Live das Sei lá. migas. Eu tô fazendo gracinha. Eu tenho que mostrar aqui. Live das migas, chegando ao fim de invasão secreta. Acabou da Acabando. Pior maneira possível. Acabou! Parabéns a todas as amigas que aguentaram. O que aconteceu? Vocês, vocês. Final, minha camarada, olha. She-Hulk já tinha brincado lá, já tinha falado da grande batalha final, com todo mundo se transformando. E She-Hulk desvalorizada, porque ela sabia, tá mais amor por essa série, que entregou boas Sim. histórias com efeitos toscos, ao contrário desse final ridículo. Olha, que tem efeitos toscos também. Nossa, tem minha efeitos toscos a também, foi tudo errado. A Thalissa Monteiro está perguntando aqui que já está liberado reclamar. O chat está liberado para reclamações, está Exatamente. autorizado. O chat Pode no reclamar. YouTube e no TikTok. Você deixa sua reclamação, a Exato. gente vai dar Exato. uma olhada Você aqui. pode reclamar de invasão secreta, você pode reclamar do seu chefe, você pode reclamar do seu cônjuge, você pode reclamar da sua mãe, do seu pai, dos seus irmãos, de todo mundo, da sua amiga, do seu amigo. Reclame aqui. Fique à Reclame vontade. aqui, hoje é Então, dia de reclamar. Hoje é dia de abrir o coração. deixa eu trazer um super chat antes da gente começar aqui do Diga Kaique, que ele já chegou mandando um chat. Ele mandou apenas um Alan, dando parabéns pelas lives lindas, Barbies. Aline arrasou no Diacast. Migas invadindo tudo tal qual Scrooge, mas sem crime à humanidade. É isso, É entendeu? A isso, é nossa importante. invasão, ela é secreta de verdade. A gente vai aos poucos, entendeu? Sorrateiros. E É, quando você exato. vê, é Migas World Domination, a ditadura feminista chegou, Chegou. Chegou, entendeu? gente. É Deixa eu isso. ler. Deixa eu ler só mais três superchats que chegaram aqui muito rápido. Superchat do Fábio Gomes, o nosso amigo Scrooge, que finge ser o Fábio. Tô brincando, amigo. Ele mandou que comecem os surtos. Ah, A estamos Dayana. chegando, chegamos para isso. Chegamos para isso. A Dayana Vaz mandou: Migas, ainda bem que tem vocês, porque olha que bosta! Bosta! Foi uma grande bosta. E o Foi Ricardo de horrível. Almeida mandou 54,90, Opa! Que socorro! isso? Mandou falando, migas, o final foi daquele jeito, né? Mas curioso mesmo para saber a opinião de vocês sobre o trailer de The Marvels que saiu semana passada. A gente não fez react, Eu né? não vi. Eu Não vou fez ser bem react. sincera que eu nem Eu e a vi. Nath vimos. Se eu não faço react, eu não vejo. Já deixo claro aqui, assim. É, É isso é um sobre. fato. De Vejo. Barbie, É. eu só vi trailer depois do que eu tinha feito o react com Sim. vocês, porque eu fui ver Flash e aí passou antes. Mas eu tentei fazer assim. E aí o que eu estraguei também foi que eu vi aquele vídeo de bastidores da Architectural Digest, porque é É, então, muito eu pulei foda. Eu não esse. Eu aguentei, pulei, eu não falei, não vou aguentei. ver. Aí eu vi, É. Aquele mas foi foi isso. legal. Eu Deixa prefiro eu não ler. ver trailers. Chegaram mais três superchats, porque as amigas hoje estão generosas nessa última live de Invasão Secreta. Tô vendo, O que Fernando isso? Batista Vieira mandou: já sabemos que a Natália é Screw, porque fez o procedimento de super Screw e tá com dois chifrinhos luminosos. Lógico, se feriu e Você viu? Stremes está recuperando. Quero dizer que todos nós estamos de super scrum. Se vocês É. É verem as nossas esculhambação. vestimentas, esculhambação tá aqui, ó, entendeu? Na Coloca, gente. deve colocar uma foto embaixo a gente deitado, Gi, para mostrar nossos looks Tem completos. até, eu tenho até tipo de um lado assim meio escamas, Pode ser a assim. foto do começo Carmelos. a primeira foto Caiu sua da luz. live. Caiu minha luz. Não, do Bracinho. recapitula. Do É, recapitulo. Aí, aí ó. aqui dá para ver melhor os nossos looks. Olha só. Todo mundo tá com metade, igual o Super Eu tô Screw. com metade e metade. Até a minha maquiagem tá metade e Mano, a metade. Bel, ela tá A Bel tá muito o duas duas caras do caras. Batman Eternamente, velho. Ela Eu tá tô 100% Tommy Lee muito. Eu tô Jones. muito Tommy Lee Jones. Tô muito. Eu tô me Salve de palmas sentindo Tommy pra Bel. Lee Jones. É, Boa. ó, tem um brinco de cada também. Eu também É, o tô meu com um brinco também. de Tem um cada. brinco É de sobre. cada. Eu quero só mandar um abraço para todo mundo que tá no TikTok. Já tem 200, 308 pessoas ao vivo no TikTok. Meu Deus! Então, um Nossa! abraço para Que todo mundo. O canal isso? Cuscuz já mandou presente. A Graziele falou que hoje é aniversário dela. Feliz aniversário, Parabéns Graziele. pra Você, você Graziele. nessa data Parabéns, Graziele. que
O Matheus tá chocado que tem live no TikTok também. Então tem no TikTok, tem no YouTube. Você acompanha da onde você quiser. Canal Cuscuz mandou mais rosas. Então vai mandando os rosas. A Aline tá de olho no chat do YouTube e eu tô de olho no chat do TikTok. Migas, vou terminar. Deixa eu terminar de ler o super chat aqui, porque essa live vai ser daquele jeito que a gente gosta, assim. Gosto. Tem sentido? Não. Que nem Invasão Secreta. O Lucas Moshi mandou: passo lagos há mais de 4 anos para o MCU, mas dessa vez eu acumulei tudo que engoli, tal como um super Skrull tosco e estou revoltado. Não, gente, o Skrull fortinho. O Skrull fortinho. Eu estou revoltado. Na hora que apareceu o Skrull fortinho, eu falei: não. Aquele Skrull fortinho moraria numa Dojo, Mojo Dojo Casa House. Mojo Dojo Casa House. Ele moraria super numa Mojo Dojo Casa House. 100%. Aí, ó, o Ken? Ken? Ele mandou: eu sinto que vilanizaram ao máximo o Grave que no episódio 5, fazendo ele matar os próprios amigos só pra justificar essa luta no final. É, foi meio que isso. Ele tem que ser mal. Vamos mostrar ele sendo mal. Tudo que a gente puder fazer ele sendo mal, ele vai ser mal porque ele é mal. E aí foi isso. Aí o Hugo mandou: nossas expectativas já eram baixas, mas puta merda. Puta merda. Gente, por quê? Eu não tava esperando muito, você conseguiu entregar menos, Marvel. Parabéns! Parabéns. A Caterine Neves mandou: se me perguntarem o que aconteceu na série, eu não sei, porque ficava vendo produtos na Amazon o tempo todo. Ainda bem que venho aqui ver o resumo. Caterine, você tá assistindo? Não, eu gostaria de dizer que a série que as migas que não acompanham a série original e só assistem aqui é muito mais legal. Muito mais legal. Muito mais. Muito mais legal. Aí... a Teacher Mariah mandou: como todo trabalhador explorado e mal pago, os roteiristas estão fazendo o mínimo. Paga os roteiristas, Disney. É exatamente isso que acontece quando você paga pouco a pessoa. Isso é uma frase que eu falei para um antigo chefe meu e ele desconversou, que eu falei: você sabe quanto essa pessoa ganha? Porque você não pode exigir mais do que ela está ganhando. Você está pagando pouco, você vai receber pouco. Então você recalcula o salário das pessoas, gato. Exato. É isso. Aí, ó, o Nathan Figueiredo mandou: amigas, conheci a live de vocês por meu futuro marido, João Vitor. Hoje ele está no primeiro dia de um curso e está triste porque só vai ver a live gravada depois. Podem mandar um beijo para ele, please? João Vitor, beijo! Seu curso vai ser maravilhoso, tá? Vai ser super autorizado. Vamos tomar os meios de produção com o nosso talento e dedicação. Isso. Agradecer a Juliana aqui, que mandou um monte de rosa de uma vez só. Obrigado, Juliana, aqui no TikTok. Obrigada, Juliana. Tá acabando, só tem mais dois. A Juliane Siqueira mandou: live com vocês é melhor do que qualquer seriado. Verdade, fatos. Fatos. E o Thiago Assaf mandou: oi, migas. Eu vim para parabenizar o Nick Fury e o plano brilhante de dar todos os superpoderes para um terrorista. E se as Crunares perdem a luta? O final estragou a série para mim. Thiago, já não tinha muito caldo para engrossar ali, né? E aí, o que que acontece quando você tenta engrossar o caldo? Fica com gosto de farinha. Caramba. Eu voltando às origens com as referências de... É verdade! Olha aí! Eu nunca ia conseguir usar essa referência. Porque eu já engrossei algum caldo na minha vida? Jamais. Vamos. Mas eu acho que... Bom, fala, Lívia fala, Canhãs mandou: pior que Invasão Secreta, só The Idol. Nada vai ser pior que The Idol. Nada. Tipo, sim. Assim, gente, é lema pra você colocar na parede. É porque assim, é porque tem ruim e tem ruim, entendeu? Tem ruim e tem The Idol. Tem o ruim e tem o ruim e tem aquele tapa na sua cara, que é The Idol. The Idol é muito ruim. É. Invasão Secreta é ruim, mas ela fica engraçada, sabe? Porque ela é isso, assim, a gente se vê. Ela é ruim. Ela é ruim. Ela começa boa, ela tem um momentinho bom. E aí, no final... Gente, o final é ridículo. O final... Ridículo. Ai, vamos falar. Sério, salário, o final assim, de Invasão Secreta a gente vai falar aqui, mas, assim, foi decepcionante. Fazia tempo que eu não ficava tão decepcionado com a Marvel desde a última série dela. Eu quero fazer um parênteses, assim, a gente tá macetando um monte, mas com certeza tem pessoas que gostaram, entendeu? E, gente, sempre lembra daquele nosso lema que a gente fala: se você gostou, você venceu. A gente perdeu muito feio aqui, hoje. Estamos derrotados, mas que bom que você venceu. Eu acho que não foi um 7-1, mas foi um 2-1 pra Bélgica com o Renato Augusto chutando pra fora, foi mais ou menos isso. Você tá querendo falar mal do Renato Augusto. Hoje. Exato, eu quero falar mal do Renato Augusto. Eu tenho que falar mal desse desgramado. É isso. Saco.
Saco, chato. Me deu até azia agora. Eu entendi a referência. Eu precisava falar que eu fiz referência hoje. É, a Bel entendeu a referência hoje. Hoje a Bel pegou a referência. Pam, pam. Tá chegando. Esse daqui, pra quem é novo nessa live, quem está no TikTok, quando a gente desfoca, chegam as focas migas, não, pra gente e focar. O melhor, as focas vingadoras. A Giovana, que é a nossa editora, mestre do vídeo, a nossa comandante, a nossa diretora, a nossa produtora, a nossa faz tudo maravilhosa, perfeita, a tia maravilhosa da Nicolinha, mandou aqui no meu ouvidinho assim, ó, Aline, on your left. Quando a gente tiver o escritório, o nosso estúdio, em breve, não vai dar. Vai ser bom porque o canal da a Giovana vai ter um microfone com a voz da consciência para ela ter a gente voz vai imitar o Desce a Letra Show. A gente vai imitar o Desce a Letra Show, onde o Bulba fala, mas ninguém sabe quem ele é. Vai ser a mesma coisa. Exatamente. A gente não vai querer revelar a Giovana, porque ela merece a privacidade dela, mas vocês vão ouvir. A não ser que ela queira também. A não ser que ela queira, exato. Mas se ela quiser ficar misteriosa... Sempre assim, bem-vinda. Sempre bem-vinda. É isso. É isso. E eu amo a Flaviane Silva aqui nos comentários falando Giovana maravilhosa. Escreveu Giovana com 2 N's. Ah, escreveu certo. Escreveu certo. Maravilhosa! Ah. Flaviane! Perfeita. Quem é? Sou eu? Vamos lá, é a Bel. Não, eu acho é a Bel. Que a Fernanda já falou. Ela falou quase a gente tudo. Já falou, de tudo isso. Tá bom. Então sou eu. Então, gente, recadinho, porque o nosso grupo do Telegram está aberto e agora é a sua oportunidade. Aberto. Está aberto. Entre. O link está aqui na nossa descrição. Entendeu? Teremos novidades em breve. Estamos fazendo contatos aí para quem Exatamente. Está na comunidade ter acesso a é coisas verdade. Legais. A coisas legais. É, assim, é a primeira oportunidade. Vão ter mais, entendeu? Depois então, assim, entre no nosso grupinho. Entre no nosso grupinho do Telegram. E, assim, quando vocês entrarem, coloca uma fotinho, não precisa necessariamente ser uma foto sua, pode ser da sua série, do seu filme favorito, entendeu? Coloca no seu perfil e também coloca um nome, porque os ADMs, eles precisam saber quem você é, entendeu? Tipo, só faz isso, aí você consegue entrar no nosso grupo. E assim, já entra na comunidade das migas agora, entendeu? O Telegram tá aqui, o link vai lá. E sempre, sempre lembrem-se que se você for desrespeitoso, preconceituoso, de qualquer maneira, você será imediatamente excluído. Entendeu? A comunidade das migas, tal qual uma amiga maravilhosa me disse num projeto que eu participei ontem, eu falava que era uma ditadura e que quem mandava era eu. Mas, na verdade, é um reinado e nós temos 5 rainhas. Temos 5 rainhas, exatamente. E aí, quem manda é nós. A mensagem é a mesma. Que é. Venha pro grupo do Telegram. E venha com amor, entendeu? Uhum. Agregue, sabe? É isso que a gente quer. Então venha, seja bem-vindo. É seja isso. Então, ó, mais uma vez, agradecendo o pessoal do TikTok. Bastante gente aqui nessa live de hoje. Tóquio falando que The Idol mais Invasão Secreta é igual o final bosta. Que Juliana mandando mais rosas. Mandem likes no TikTok. Vai like, como se não houvesse amanhã. Like, como se não houvesse amanhã. Aqui também, ó. Tem 573 pessoas no YouTube e 292 likes. Muito pouco. Tá tudo errado. Que isso? E aí, o Davi falou um negócio legal. A Marvel tá perdendo muito, porque no meio é bom e no final eles derrubam a crescente da série. É meio que isso mesmo que tem acontecido. Não, eu quero... Nas últimas séries. Eu vou colocar aqui um superchat da Evelyn Pomini, que ela mandou. Eu senti que tava no começo ainda. Faltou o meio e o fim. um ponto interessante. A gente vai falar mais disso também. Mas muito obrigado a todos que estão no TikTok também. Legal que tem bastante gente. Continue mandando seu comentário, mandando rosas. Solta o dedo no like aqui no YouTube e no TikTok. Eu tô apontando, mas é a mesma câmera, né? É aqui e lá. Então, mande seus likes. Mande rosas. Mande que o seu coração mandar, tá certo? Ô, Fábio. Oi. Chegou aqui um comentário. Como você é o nosso Ken, o nosso acessório bonito, às vezes você pode se sentir meio deixado de lado, assim. Então, as migas estão aqui pra te dar esse apoio moral que você Obrigado. Precisa. E aí, o Luca Moshi mandou pro Fábio não ficar mal como Ken futebolista. A Marvel fazendo série é igual ao São Paulo jogando em Itaquera. Nunca vence. Eu sei o que isso significa? Não.
É porque sempre quando o São Paulo joga contra o Corinthians... O São Paulo joga há 10 anos arena, em Itaquera ele e perde ou empata, nunca venceu. É. Se a arbitragem deixasse, talvez tivesse ganhado pelo menos um jogo. Enfim. Não vamos entrar nesse detalhe agora, porque senão eu vou me revoltar demais e eu estou tentando manter a positividade. E aqui, então, mande seu superchat, mande sua mensagem em qualquer uma das redes que nós vamos estar de olho aqui. E, né, porque aqui, como você pode ter, como você já percebeu, foi unânime. O resultado final desse episódio foi uma nota que é uma nota dó. Foi triste, foi feio. Foi eu amo pena. Nota dó. É, foi. E, assim, é por isso que, como já colocaram, nós apoiamos muito a greve dos atores, a greve dos roteiristas. Essas pessoas precisam ser pagas porque são os verdadeiros heróis. E como se tornou tradição na nossa live surtada, a gente quer saber de você. Quem é o Screw entre nós? Pera. Quem a Aline é Diniz Screw? Está criando aqui no chat do YouTube as alternativas para você escolher quem é o Screw entre vou nós. Vou escrever. Quem é o Super Screw? O Super Screw, ou Mega correto. Screw, porra, talvez, porra. Entre nós. Não é só um entre... Screw, é o Screwzaço. Bombadaço! Ele toma proteína de colágeno. Ele toma whey, Screw whey. Ele não, whey eu acho muito pesado. Proteína de colágeno eu acho muito mais assim, tipo, é bom para as moças. É, tipo, é bem melhor. Eu não dá gases. Eu só sei do whey que dá gases e de repente você tá... Trá! Não, proteína de colágeno é o negócio. É o negócio. Vou atrás depois. Então, olha só. Você tem, já pode falar as opções? Pode. Quem é o Super Screw entre nós? Natália Bride, Belbel, Fábio ou Aline? Volte aqui no chat do YouTube. Dê seu palpite também no Tic-Teco, que estamos de olho. Volte agora no chat, lembrando... que é só um voto por CPF, um voto por conta. Então, escolha com vote sabedoria. Com voto por CPF, é ótimo. Escolha com sabedoria, tá certo? É isso. E agora vamos para um recadinho de ninguém mais, ninguém menos que ela, Patrícia S. Gomes. Ela está em Los Angeles, a cidade dos anjos, e mandou um recadinho para a gente. Temos no ponto, Giovana? Então, vamos ver o recado de Patrícia Gomes. Oi, amigas! Estou aqui no meu caminho de todos os dias na CSUN University, que é onde eu estou fazendo meu curso aqui na Califórnia. Estou morrendo de saudade de vocês, morrendo de saudade de participar. Na semana que vem, é um curso de 3 semanas, semana que vem já estou de volta para o Brasil, estou assistindo aqui os episódios com o Gary, estou vendo toda a treta rolando com os Screws, entendeu? Fazendo meu entrequenga sozinha, mas logo logo estou de volta, mas ainda vai ser muito conteúdo meu daqui de Los Angeles. Se você acompanha meu Instagram, você já viu um monte de coisa que aconteceu aqui. Se você não acompanha, as meninas vão botar o link aqui na descrição para você clicar para seguir. Ah, louca! Mas também vai entrar muita coisa legal no canal que eu consegui fazer aqui durante o meu curso. E é isso, gente. Eu vim aqui para, assim, Miguel's World Corporation tem que ser a maior coisa do universo. Então eu vim aqui estudar comunicação, inovação e design para poder trazer coisas mais legais para a Luni 5, para a gente ter esse momento empresária. E é isso. Vou me despedir aqui desse sol que está agora 34 graus. Tá bem calor. E muito em breve vejo vocês e quero saber as reações finais desse episódio. Eu assisti para ver os reacts de vocês. Um beijo! Olha aclamadíssima. Lá! Aclamadíssima! Aclamadíssima, direto de LA! Los Angeles! Olha só quem tá aqui no chat! Tia Maria. Fazia tempo que ela não assistia nada. Mãe, te amo. Verdade. Beijo. Um beijo. Uma costureira de primeira. She's a star and she's right. Eu lembrei da música da Britney agora, porque eu pensei, tipo, aclamada, ela em Los Angeles, e aí eu lembrei da música de Lucky, da Britney Spears. Eu tô chateado porque eu usei uma música da Britney Spears no meu vídeo e pouca gente percebeu que era uma música da Britney Spears. Era um clássico. Clássico. Nossa. Triste. Clássico. Eu sou muito geração Britney Spears, eu sou apaixonada. Ela é perfeita. Clássico. I'm so lucky.
She's a star, Antichrist. É, vamos, Giovana. Vai, foca. Eu achei que ela era superchat. Tô esperando a Aline ler o superchat. É, então, eu também. Eu tô aqui esperando a Aline. Tô rolando pra você ler superchat. É. Deixa eu aproveitar um momento, foca, pra mostrar uma coisa e aproveitar que Tia Maria tá aqui no chat. É, olha só. Foquinha. Foca. É a foca. É a foca ela original. Existe. A gente tem que dar um nome pra ela. É amiguinha? Foca amiga. Foca amiga. Ah, então tá bom. É tudo junto, assim, foca amiga. Foca amiga. Tá. Eu vou ler alguns superchats aqui, porque vocês estão muito generosos. Agradeço. E aí, o que que acontece? Vou explicar antes de ler os superchats, que acontece o seguinte... O superchat aqui é diferente de quando a gente fazia com o pessoal do Live Profissa, que ele ficava meio que num documento lá e eles só clicavam. Aqui eu tô no chat do YouTube de verdade, então ele some. Chega um momento que ele desaparece e eu não consigo mais pôr ele na tela. Então o que que eu fiz? Eu printei e eu vou ler e eu vou falar, mas ele não vai aparecer aqui na tela. Vá. Perdão. Tá. Então vamos lá. O primeiro superchat é de... Fernando Batista Vieira, ele mandou, entregou cada vez menos. Foi tão menos que Fury, pegando a segurança do presidente dos Estados Unidos, reaproveitou o mesmo corredor para tudo. Nossa, vamos falar sobre isso. Também, vamos falar disso, que a gente teve uma fala de riso. Bel e Nath pegaram uma referência que... Assim, na nossa reunião de pauta, rolou um ataque demorou, de riso pensando... Vocês não podem por esperar por esse momento. A gente demorou meia hora para passar dessa parte do rolê. Foi difícil. Ai, gente, honestamente... Aí a gente tem mais um superchat aqui de Luan V. Farias, que ele mandou. Passando aqui para dar biscoito para as migas e deixar duas dúvidas. Como vão lidar com o Skrullnerys agora, que ele é o ser mais poderoso de todos os tempos? E como caralhos o Gary morreu se ele tem o fator de cura? Vem aí. É, vamos ver se eles vão querer voltar. Acho que arrancaram o coração. Eu acho que ela arrancou o coração dele. Tipo Bruce Lee, assim. Naquela, não sabiam o que fazer. Naquele momento em si, eu só fiquei feliz que tava acabando, entendeu? É, eu só queria que acabasse. Graças a Deus. É, mas eu vi um tweet bom que falaram que vão mudar a hierarquia de poder da Marvel agora com Skrullnerys. Então, tal qual Dwayne The Rock Johnson, vem Skrullnerys aí pra ser a... Meu Deus. Ai, Marvel, olha, você tá precisando de um detox, igual a DC. Você tá precisando ver Barbie. Ah. É. Exato. Tá complicado. Aí tem mais um superchat aqui de Lucas Souto. Ele mandou, olá, amigas, passando pra deixar meu biscoito. Queria dizer que a live das migas deu de 10-0 nessa série Michuruca. Yes. A gente avisou vocês que era assim que funcionava. É muito mais legal. Não precisa nem ver o episódio. Vê junto com a gente, que é muito mais legal. Muito mais legal. Olha isso. A gente já tá com... 23 minutos de live e a gente não falou nada do episódio. Nada. Deus a gente abençoe. Não começou a falar sobre o episódio. Então, vamos lá. Nossa, ainda bem que tela aí não pode passar, que eu acabei de rir cuspindo aqui. Amo. Foi desagradável. Mas vamos começar então a falar do episódio. O episódio começa com o Nick Fury fazendo algo que ninguém é que faz. Ligando para um número de telefone. Exatamente. Ele faz um charme. Ele fala que discou várias vezes e só não apertou pra ligar. Dá uma música, dá um sertanejo. É um pagode de altíssima qualidade dos anos 90. Pagode. Eu preferia um pagode. Eu gostaria da voz do pagode. Cantado por Soweto com Belo nos vocais. Ou Exalta Samba na época do Krieger. Daria fácil. Isso aí. Fácil. Mas assim... Fica aqui o questionamento de quantos números você sabe de cor. Porque a gente estava pensando na reunião de pauta, eu não sei nem o número do Thiago, meu esposo. O nosso número é quase igual, o final é igual. E eu não vocês sei de cor. Lembram que eu estava contando para vocês antes do sonho bizarro que eu tive? Eu não ouvi nada, você não me contou. Vocês ouviram, o Fá e a Bel ouviram que eu sonhava que alguém me dava Boa Noite Cinderela. Sim, sim. E no meu, eu acabei de ter a realização que no meu sonho eu pensava, eu preciso ligar pro Renato, qual que é o telefone dele mesmo? E eu lembrava o telefone dele no meu sonho e eu lembrei certo. Nossa. Arrasou. Eu não tenho ideia do nome. Eu não sei, eu tenho que ver toda vez porque eu não sei. Eu tenho o meu telefone de casa, de quando eu era pequena, que eu já falei, 223-2548. Esse eu sei.
Liguem não funciona mais. Eu sei o número da minha casa de Ribeirão. E o número do meu pai. Então, eu sei o número da minha casa de criança também. Eu sabia esse número. Mas eu não sei o da Thaís, nem a pau. Eu sei o número final, porque é o código do iFood. Então, eu sei isso, finalzinho é do número. É. Mas de resto, cara, se eu depender... Ah, ferrou, me perdi. Tem um Nossa. Amigo meu que eu posso ligar, porque ele tem o mesmo número desde que a gente era criança. Fora isso. O pior é que são quatro números que a gente não sabe. Você tem noção? Porque, tipo, o final do meu celular é igual ao do Thiago. E tem quatro números que eu sempre confundo. E aí eu não consigo acertar. É muito difícil. Quatro números. Muda, chega. Quando a gente era criança, nossos pais colocavam a gente sentado assim e falavam: você vai ter que decorar o número de casa, porque se você se perder ou acontecer alguma coisa... Número do trabalho, número da melhor amiga, número da minha avó, sabe assim... Todo mundo. O aparelho celular veio aí pra gente terceirizar esse tipo de coisa, porém, correto. Num momento de necessidade, nós estamos ferrados. A foca veio diferente agora. Cadê? Como assim? Cadê? Aqui nos comentários. Ada Júnior mandou foca, por favor. Vamos, foca. Não, vai. Agora que você falou pra eu... Não. Poxa, Natália, o que você tá me mandando foca? Menina, não. É de castigo. Não. Você vem aqui na minha casa me falar pra focar quando eu quiser ou in quando my eu house. Jogar, entendeu? Mas, vou falar aqui, já tô voltando. Eu falei que vinha quando eu queria, tô indo, a Priscila tá em casa. Agora eu quero. Um screw morto, agora eu quero. Eu tô fazendo porque gente, eu quero. Gente, um sangue roxo, assim, tipo, um na sangue parede. Roxo, ele era da realeza, tinha sangue azul. Pensando na bagunça que ela vai ter que arrumar, ela decide, eu vou me mudar, eu vou embora. Eu queria fazer isso aqui em casa, eu queria, tipo, simplesmente achar um apartamento novo e deixar essa bagunça aqui. Tem vários momentos que eu gostaria de fazer isso. Eu acho muito injusto que ninguém quer me dar um apartamento de 300 metros quadrados, mas tudo bem. Eu só tô pedindo isso. Não é muito. Entendeu? Com um closet daqueles que você pode entrar no closet. Olha, é isso. E aí, ela vai lá, será que ela vai sentar no sofá, com o corpo no chão, abrir uma cervejinha? Opa, não. Aí, o velho Nick desliga e vai pra missão. Não serviu pra nada essa ligação, só pra dizer que ele ainda queria cafungar na Priscila. É isso. Cafungar na Priscila. Aqui, viu? É aquela ligação que você só fala assim, cheiro. Ó, eu existo, tá? Existo. Tô aqui, viu? Dá um cheiro. Você me ligou? Ah, não! Achei que tinha me ligado. Ah, não. Ou você dá aquele... Você liga e desliga, sabe? Assim. É, aí ele cheira uma peça de roupa dela. E aí o quê? Em seguida, a gente vê os soldados da Scrooberlândia vendo um carro chegando. E aí eles descem bala no veículo. E quem tá por trás disso? Ele mesmo, o velho Nick. O exército... O velho Nick... Se preparando para invadir o local, né? Ele é poderoso, ele faz tudo sozinho. E aí, ao mesmo tempo, o Rhodes, a Skrull que está na pele de Rhodes, está lá o quê? Manipulando o presidente dos Estados Unidos a bombardear a Rússia. Tipo, amiga, acredita em mim. Acredita em mim, amiga. Eu tô junto. Vai lá. Eu já menti para você. Eu nunca menti pra você, amiga. Você só aperta o botão. Me pareceu, não foi bem assim. Nossa, para, sério. Aperta a bomba, amiga. Confia em mim, não precisa checar, não. Checa. Ele fez isso mesmo. Quando que eu te falei mentira? Nossa. E aí, é o quê? Não é só pra acabar com a Scrooberlândia. É pra acabar com o mundo inteiro. É pra começar com a Terceira Guerra Mundial e é isso aí. E bora se matar. E aí ele mostra mapas, ele mostra dados, ele manipula o sistema, ele tá preparando a guerra. E nessa hora, a gente achou que ia rolar muita emoção no episódio. E aí o roteiro virou a página, entendeu? E aí, continuou. Caiu. Exatamente. E aí a gente vê o velho Nick andando pela Scrooberlândia. E aí ele encontra vários... Skrulls mortos, entre eles, inclusive, está Skrull Beto. Para quem não é íntima dele, é o Skrull Roberto e está ali deitadinho no chão. Caído já era. Exatamente. Aí ele inclusive, checa.
Eu só queria fazer um parênteses do Skrull Roberto, porque parecia que ele ia ter muita importância na série, porque muita. Aparece ele chegando no começo. É, aparece... não, e ele peita o Gary. É, tipo... Tem vários momentos Nossa. Em que Skrull Roberto ele fica. Não, é, eu vou fazer essa missão, que legal, eu estou dentro aqui. E ele literalmente falaram: ah, se livra desse cara aí que não tem mais o que fazer com o Roberto. Aí mataram os com o Roberto, mano. Falei, você não sabe o que fazer com o personagem, você mata. Mas esse caso foi. Esse caso foi exatamente isso. Esse caso eu concordo com você. Em outros, não. Mas aí, e eu já tava assim, ele tava entrando ali, eu já tava assim, ué, mas desde que eu assisti Chernobyl, eu tenho muita aflição de qualquer coisa de radiação. Eu não, não quero saber disso, entendeu? E aí eu tava assim, ué, e a radiação? Aí ele vai lá, checa o aparelhinho de radiação, né? Porque, né, tá ali, tá feio o lugar, né? Tá com muita, muita radiação. Aliás, a Scruneris atuando pra ninguém ali, ó, parabéns. Exatamente, é exatamente isso que eu ia falar, porque ele vai lá, ele checa, aí ele toma a pilulinha, aí ele dá uma cambaleada ali, e aí assim, gente, pra quem que ele tá fazendo isso? Pra quem? Não tem mais ninguém ali, não tem ninguém, não tem uma câmera na direção dele, gente, ele fica cambaleando, ele até se apoia ali, é muito nossa bom. Senhora. Nossa, tem ninguém sério? Olhando. Não, eu falei, não. Engana quem? Engana quem? Quem a nem câmera. Lembrava, eu juro pra você que eu esqueci que a Scruneris era uma personagem, que ela existia, que existia a possibilidade. Eu esqueci que ela existia. Esqueci. Amiga, aí... nessa hora eu não tinha esquecido, eu não tinha lembrado dela ainda. Mas aí eu tava assim, gente, ele tá tomando essa pílula como se fosse assim, putz, ai, radiação, tic-tac. Tomei aqui o remédio. Não, tá aí, tic-tac, eu fiquei, inclusive, me questionando. Eu tô assim, gente, radiação não tem efeito tão rápido assim, principalmente o negócio... Tipo assim, quem tava lá quando o reator explodiu, beleza. Exato, o bagulho derrete, aí é ruim. Agora, faz, sei lá, 50 anos que o negócio aconteceu... A reação já tá resquícios ali, tanto que você vê vida voltando, flores, animais vivendo ali perto, tá, não sei o que lá. E aí o cara, o quê? Tá definhando em 10 minutos que ele tá ali dentro? Não, gente. Não. Aí na hora que ele começou a definhar de vez, falei assim, ah, Scruneris, tenho certeza. Nossa, eu tava igual a Nath, eu tinha esquecido da existência de Scruneris. Ele tava lá, tipo, nossa. Depois que a gente foi falar na reunião de pauta, que ele ficou... desmaiando pra ninguém, é que me deu desespero de pensar nessa cena. Mas, Fábio, é porque ela é atriz do método. Tem essa. Ela é. Scruneris, ela é do método, ela faz o show dela, entendeu? Ela vai no personagem dela, entendeu? Ela é a própria Daniela Day-Lewis, entendeu? É isso. O Scru, pra imitar, ele precisa viver o personagem. É a Lady Gaga. Viveu na... O Miga Marco falando, Antônio. Eu esqueci como é que sobrevive como Skrull até. O Miga Marco Antônio mandou o comentário que é o vencedor de todos os comentários, um super chat aqui que ele mandou. Sobre esse último capítulo, fui ver Barbie de novo. É tipo isso. Saiu o vencedor. Correto, saiu venceu duas está vezes. Correto. Você não venceu, viu e viu Barbie de novo. Venceu duas vezes. Ai, meu Deus. Quer ler mais alguns aí, Li? Tá fácil? Eu quero trazer um superchat aqui de quem? De quem? De quem? Da nossa maravilhosa Mames. A titia Sara, que mandou. Olha só, Mames aqui, seus lindos, amo vocês. R$100, tia Sara Gomes mandou pra que mim. Linda. Maravilhosa, que linda. Pena. E aí... Hã? Não, manda bala. Ah, não, é que eu ia continuar, você quer falar alguma não, coisa? Não, fala, amiga, fala mais alguns. Ah, tá. Vou ler aqui mais alguns, então. Tem o Marcos Fernandes que mandou o plot da Gaia. Que inesperado. Contém ironia. Nossa, estou chocado. É inesperado se você esqueceu que ela existe. É, tem essa. Aí, aqui, cadê? Roberta Rocha Tatu mandou decepção do final, mas compensei indo ver Barbie. Eu tô amando que as amigas estão fazendo assim. Ai, a Marvel me decepcionou, eu vou lá ver Barbie. Maravilhosa. A nossa maravilhosa amiga Cris Lei Silva Leite mandou: eu venci, pois gostei da série. O final foi horrível e fez decair a série no todo, mas mesmo assim curti, assisti até esse último episódio preguiçoso. Boa, que bom, você é uma vencedora. Vencedora. Mas a gente tava gostando, até que no nosso último título foi a melhor série da Marvel que ninguém está vendo. É.
E aí, e... hoje a gente até falou, vamos botar de título. Ih, gente, foi mal aí, perdão. Era caô. Mas errei. Tem sido uma tônica da Marvel nas séries. Elas começam muito bem, elas têm uma crescente bacana e do meio pro final parece que os caras falam, ah, não cansei. Cansei, aqui, não sei. Ai, chega, o que eu chega. Faço agora? É não tipo sei. Quando comecei você... isso, não sei como termina. Talvez o que acontece é que rolou a procrastinação. E aí a pessoa, ela tá fazendo trabalho e tá chegando perto do prazo. E aí, amiga, chega no final, ela fala 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí acaba. Amiga, eu posso dizer que no meu TCC foi mais ou menos isso. No meu TCC, metade dele é lindo. É muito bem escrito, é revisado, entrevista atrás de entrevista. Do meio pro final, foi um livro que eu fiz. Era pra terminar, porque eu arranjei um emprego, meu parceiro de TCC arranjou um emprego também, a gente tava trabalhando, a gente tava sem tempo, a gente quer terminar e formar. Era isso. Então, é isso. Até a metade tá que a gente não tava trabalhando, foi muito bom. Do meio pro fim, foi horroroso. Essa é a explicação. Toda série que você veio que o final é ruim, é porque tava perto do prazo pra entregar. É isso. É isso. O Lucas Jardim mandou aqui, desculpa aí, tava doidão. Foi mal. Gente, o Márcio Couto mandou. Emilia Clarke adapta do método Skrunilavski. Skrunilavski! Leitor Skrunilavski. Maravilhoso! Eu amei, amei. Gostei. Amei. É isso. Referência. Amei, amei. Não, ele então, escreveu direitinho, Skrunilavski. É isso aí, mano. E perfeito. É uma palavra complexa de escrever. É. É, então tem a Skrula Adler, o Skrula, Meisner não dá para fazer. Mas tem vários mestres da atuação que dá para você fazer. Lee Skrusberg, Strasberg também não dá. Mas enfim. Vai, Fábio, seguindo. É você agora, segue. Road, aqui, é só falar um pouquinho do TikTok também. É, a Juliana falou que lembra do número do pai dela até hoje. É, os primeiros números e tal. E quem tá chegando agora no TikTok, a gente tá falando de Invasão Secreta. O último episódio, e ao final a gente vai falar... mais ou menos a gente tá falando sobre... de Invasão Secreta, porque a gente mais não fala do que fala. Também está falando sobre Invasão Secreta. A gente tá falando sobre paralelo. Coisas muito mais legais. Os assuntos de Invasão Secreta levam a outros assuntos. É, que levam a outros assuntos, que levam a outros tema assuntos. Tema da festa. É isso. Não assisti, tomei muito spoiler. Cara, nem vê e fica com a gente, porque vai valer a pena você tomar esses spoilers pra você não assistir. Agora vamos lá. Rhodes, então, recebe uma ligação de quem? Que ó, atendeu o telefone. Marta Golpista, Olivia Colman está de volta. E sabe o que ela faz? Ela dá um golpe nele. A gente sempre soube que a Marta Golpista era golpista. A gente tava falando aqui desde o começo. E ela prova que é golpista, convencendo ele que tem que tirar o presidente do quarto. Ó, vamos dar, vou dar o golpe aqui em você. Você tem que tirar o presidente do quarto. O Nick Fury tá aí, ó. É, Nick Fury chegou, vai matar, vai dar BO, tira ele do quarto. Beleza. Obviamente que ela está com a mesma roupinha, afinal de contas, não tá dando tempo de lavar aquele casaco vermelho dela. Então... Aparecendo eu indo fazer todos os programas de Barbie com as três roupas que eu comprei e o mesmo casaco. E aí, exato. É amiga, que tem isso pra hoje, aí que amiga. Você fez é o investimento que você vai pagando. Tem quando eu compro uma roupa que é mais cara, assim, porque eu quis, eu fico pensando, esse casaco aqui mesmo. É. Comprei porque achei lindo. Aí eu fico pensando, não, mas eu já usei ele 10 vezes. Aí eu divido o valor pelas 10 vezes que eu usei. Amiga, pra entender que valeu a pena. Eu literalmente eu tinha o mesmo casaco e o mesmo sapato pra ir em tudo de Barbie, a mesma bolsinha. Arrasou. Eu trocava a calça branca por uma saia branca e o top, ou branco, que inclusive é esse que eu tô usando agora, ou pelo rosa, ou pelo de padrãozinho. E é isso aí. Tá arrasou, certíssimo. Amiga, é assim que arrasou, faz. Perfeita. E aí agora custou nada, porque você já se pagou o investimento. Exatamente. Então a Marvel tava olhando isso, porque afinal de contas o dinheiro tava pouco, né? Porque deram só uma roupa pra Olivia Colman, falaram, se vira com essa roupa. E também deram só um corredor para criar um hospital, né? Eles entram e saem do mesmo corredor. O orçamento foi zero. Eu não sei para onde foram os 200 milhões que gastaram nessa série. Essa série custou 200 milhões. Gente, foi pro CGI? Não. Isso é eu mentira. Não a série sei. Custou 200 milhões? Não 200 é possível. Milhões. De onde você tirou essa informação? Isso é um absurdo. Vou pegar a informação. É um aqui. Absurdo. Você me diz que eu sou fonte, porque eu estou enquanto diferente. Ele tá vendo, enquanto ele tá vendo a fonte dele... Fala, Bel. Fala quero aí, dizer que chega um ponto
que eles estão passando, aí ficam os escritos em cima, assim, né? Tipo, da onde que eles estão entrando. E do nada tem um corredor que tá escrito mamografia. E, gente, por que que você tem uma aula no hospital pra mamografia? Não é que é radiografia. Não é tipo ginecologia, área feminina. Não é nada disso, é mamografia. É uma hora importante, uai. Esse hospital dá valor pra mamografia. Do lado dos quartos, da, dos quartos de recuperação. É, tipo, gente, mamografia sentido. É uma sala do tamanho, assim, até menor do que uma sala de raio-x, sabe? Sim. Se você já fez na sua vida. É. Tipo, é isso, não precisa. Não, claramente, gente, claramente, a pessoa não sabe o que Marcos, é uma mamografia. O Marcos Silva mandou a fonte do Fábio aqui, fonte dos desejos. Os desejos, quem dera, mas é aqui, ó, eu achei, é uma revista chamada Forbes, tá bom pra vocês? Ó, oh, ó. Oh. Vou mandar até no grupo aqui. Mandaram nossa, aqui, pega mal, hein, mandaram aqui pra Forbes, gente, ó, o Sandro Costa mandou lavagem de dinheiro na Marvel. Olha, 200 milhões compravam um apartamento de 300 metros quadrados pra cada um de nós aqui nessa live, seus malditos. Eu amo que a Natália tá muito fixada da... num apartamento de 300 metros quadrados. Muito. Eu fui cometer o erro de seguir um perfil que chama Refúgios Urbanos. E todos os apartamentos amiga, eu sigo que eu gosto também. Não cabem no eu meu sigo. Bolso, entendeu? Amigo, Refúgios Urbanos é tudo. Eu fico namorando as casinhas de Pinheiros lá. Não é? Eu gosto que mostra por dentro uns prédios que eu acho bonito. Tipo, eu sempre olhava, ai, que prédio bonito. Aí mostra como é por dentro. Eu gosto desse visual. Nossa, e eu gosto que eles põem o preço também. Tinha uma cobertura que era aqui perto de casa, que era assim, o meu sonho. Eu olhava todo dia ela lá, falava, nossa, podia ganhar na loteria, assim, aí eu conseguia morar nesse quando lugar. Quando a gente vender 200 mil unidades da esse sonho vai se realizar. Vai se realizar. Mas o Fury, ele chega na máquina de Super Screw, e quem está lá? Aquele chato do Gary. Aquele insuportável. Olha, chato. O que ele tem de bonito chato. É chato. E ele tá babo. Ele tá babinho. Ele não quer saber. Ele tá assim, ah... Olha o Gary. Tá tremendo. Eu amo o Gary. Ele tá todo se tremendo. Aí ele vai lá, ele pisa nas pílulas do velho. Ele fala, ai, você quer tomar as balinhas? Não toma, tem nenhum, acabou. Você quer um corazinho? Toma aí uma cachaçinha pra você, velhinho. Ai, uma cachaçinha, que bonito. Aí não, parece ele aproveita. Que ele toma cachaçinha, ele, opa, tô de boa agora. É, passou ele fica melhor, ele toma a cachaçinha aqui, anti-radiação do Nick Fury. Passou a radiação. Então você já entendeu, se você for pra um local que tiver alguma radiação alta, cachaça. Cachaça. Essa é a lição da série. Tem que ser aquela que no supermercado fica na prateleira de baixo, que são as piores. É. São aquelas que a garrafa é de plástico. Isso, se for de plástico, a pequenininha a garrafa. Ou você usa para beber, ou você usa para limpar o chão, tanto faz, dá na mesma. Essa aí é da boa, essa vai garantir essa que aí. Você sobreviva não à pegue radioatividade. A porque você vai já estar morto. Porque acabou, consumiu seus órgãos por dentro. É. Mas aí o Gary faz lá o seu discurso de super vilão. Ele fala, é tipo os homens reclamando isso. De Barbie. Fica lá falando. Nossa, ai, esse rosto humano, super gato. Eu peguei do primeiro cara que eu matei, porque você quis que eu matasse ele, tio Fury. E aí, ele cansou de esperar um planeta novo. Aí o Fury, tipo, não. E aí eu fiquei mal. Você não me deu um planeta ou um apartamento de 300 metros quadrados? E aí eu fiquei mal. Meu Deus, Natália. Fixação. Amiga, tem que levar isso na terapia, amiga. Tem que retomar a piada, entendeu? Porque aí fica... Não, a Natália... Ela tá pensando quer... no corte da live depois. É. Entendi. Ela só quer... Um collab com o Refúgio Surba. Ela tem um sonho pequeno ali. É um sonho pequeno, humilde. É um apartamento pequeno. De 300 metros quadrados. Não é pedir muito. Daqueles é pedir bem muito? Antigos de arquiteto famoso. É. Esse antigo de arquiteto famoso. Enfim. É. Mas aí fica lá fazendo todo o discursinho. Aí o Fury que fez? Desculpa. Perdoa. Aí errou. Aí, mano. Desculpa. Eu fui. Sabe quando você erra? Ah, não, eu...
Mal minha. Fui eu. Aqui, ó, foi eu. Mal, foi mal aí. E aí é o quê? Velho Nick pede desculpa e diz que ele não achou um planeta no universo inteiro! Todo o universo! Inteiro! Ele vasculhou em todos os planetas. Ele e a Capitã Marvel, que não deu nem a graça de aparecer numa cena pós-créditos dessa bosta dessa série. Eles vasculharam o universo inteiro, tá? Ela é uma heroína capaz de voltar o quê? Voar, né? Em altíssima velocidade por todo o cosmos e não tinha nenhum planeta para os Skrulls. Nenhum. Tá? Nenhumzinho. Não tinha. Vai ter que dividir um quarto com a sua irmã porque não tem dinheiro para ter um apartamento de 300 metros. Não tem, não vai ter. Não vai ter como. Apartamento de 300 metros não tem. Não existe. Eu procurei, eu fui atrás. Só em Guardiões da Galáxia a gente já viu o quê? Um monte de planetinha ali que dava pra eles ficarem. Tava de boa, tava vazio. Entendeu? Era de boa. Os cara aguenta radiação nuclear. É. Qualquer lugar no universo tá ótimo. Mano, é um filme do Guardiões que você olha com um pouco mais de atenção, você fala, eles podiam ter ficado aqui. Foi má vontade, foi pura e aí, simples má vontade. E aí, ó, o Léo Guedes até mandou inteiro o universo. Inteiro! Todinho! Olhei tudo! Uma loucura, não tinha nada. O Gary tá 100%... Você procurou direito? É igual quando alguém fala assim, você viu não sei o que lá? Você olhou de verdade? Você procurou direitinho? Nossa, alguém. E aí você chega e o negócio alguém, tá assim, homem. Tá na geladeira. Um homem. Todos os homens se comportam assim. Todos. Você fala onde? Não, e assim, eu falo aqui. Fala, eu não achei. Se eu for e eu achar, o que, que você vai me dar? Eu falo, o que, que você vai me dar? Se eu for achar, porque vai estar ali, ó, na minha cara, onde eu falei. Não, eu falo coordenadas, entendeu? Eu vou contar uma história. Fale. Final de semana retrasado, o Renatinho precisava do carregador do computador dele. E aí ele falou assim, aonde tá? Ele não pergunta se viu, ele pergunta aonde tá, como se eu soubesse de tudo. Aí eu falei, não sei. Fui eu que guardei, não vi. Quem usou por último foi você. Aí a minha cabeça não sei onde tá. Aí ele vai procurar, eu falo, você quer ajuda? Não. Aí eu falei, tá bom. E eu fico sentadinha aqui no meu lugar. Aí vejo que não tá encontrando, vou procurar. Aí o que, que eu fiz? Entrei no escritório dele, me virei pra direita, olhei e tava... Em cima da mesa tinha um boné. Aí eu levantei o boné, o carregador tava embaixo. Claro. Aí eu fiz assim, ó. É que assim, amiga, quando a gente fala, às vezes, quando a gente fala onde tá, aqui, como homem... É que a gente não tá falando com você, tá falando com o universo. Eu falo isso pra Thay, eu não tô falando com você, tá falando com o universo. Mas sim. Cadê? Uhum. Onde universo é que tá? Aí se por acaso você ouvir e quiser ajudar, é uma opção sua. Eu estou falando com o universo. Não. O que acontece aqui em casa é que aí o Thiago não tá achando, aí ele fala, mas onde tá? Aí eu levanto pra ir ajudar ele. Ah, achei. É só quando eu levanto de onde eu tô, do outro lado da casa. Então é o universo, não tem justificativa. Desculpa. E não é você viu. Por acaso você viu? Por acaso. Olha aí! Por acaso você viu. A Giovana começou a cantar. Eu peço real desculpas, mas é real. Não tem justificativa. Eu tentei achar uma, mas não tem. Não. Toda semana eu tenho que procurar a chave. Faltou essa piada em Barbie, inclusive. Essa piada podia ter tido. Tinha um homem e a Capitã Marvel, que é uma mulher super ocupada, procurando um planeta para eles, e eles não acharam. Não. E tá perdido aí no cosmos. Eles... Não existe. Desiste. Não existe. Ó, o Sandro Costa mandou. O Nick tava procurando com duas vendas nos olhos, por isso que ele não achou. É, ele tava usando tapa-olho, os dois tapa-olhos, né? Então, não teve como. Ah. Não achou nada. Exatamente. E aí, o que que acontece? Ele faz ali todo um discurso sobre como é difícil ser Nick Fury, de como o estalo deixou ele aliviado, e ele tenta fazer um pacto com o Gary.
fazer o seguinte, então. Eu te dou todos esses DNAs desse plot horroroso que a gente pensou aqui agora, que entrou uma equipe lá coletando sangue do asfalto? Mano, sabe? Não faz sentido. Por que que você vai... Por que que você vai juntar tudo em um só? Você, não, vai, você não deixa nem separado. Você vai juntar em um pra ficar mais em fácil. Em lugares diferentes, pelo menos, sabe? Entendeu? Ai, tá. Tipo, separa. Não. Se você quer fazer merda, então faz uma merda, tipo, um pouquinho melhor, entendeu? Não, tipo, cagaram só. Separa. Gente, Francisco Mazui mandou aqui. Um planeta para um Skrull de 16 anos custa mais que um apartamento de 300 metros quadrados. Não, pera. Não, e o melhor ainda é que o acordo dele é que ele vai dar um negócio para ele arranjar outro planeta, que ele já falou que não existe. Exato. Ele acabou de falar. Aí ele fala, eu te dou isso aqui que você quer se você vazar. Rapa fora. Leva Sai. Sua turma embora. Sai daqui. Não quero mais saber de vocês. E aí, mas o Gary, ele fala, ué, você acabou de falar que não tem, velho, você não procurou o universo inteiro? O que eu vou? Peraí, você não tá fazendo sentido. Você acabou de falar que não tem outro lugar pra eu ir, e você tá querendo que eu vá embora, mas você tá me dando o bagulho que eu posso usar pra destruir o teu tipo? E aí, ele aceita o frasco, mas ele fala, foda-se. Eu quero a Terra. É, eu quero a Terra. E aí? Porque ele gosta de açúcar. Gente, isso daí... Não foi. Mano, isso! Okay. Isso! Meu Deus, tinha esquecido disso! Isso foi esquecido! Isso foi esquecido! Porque ele gosta de açúcar. Mano, fizeram todo um rolê dele gostar de açúcar, dele tacar açúcar no chá e não sei o quê. Não serviu pra nada! Não, porque não dá consistência pro personagem. É só um negócio... Nada! Não, e não é nenhum detalhe porque não que depois mostra, você assim... vai pensar, tipo, que nem o negócio não, do Nick, ninguém me assim, chama de Nick, ele... o Road chamou, ele é Skrull, beleza. Ele realmente gosta de doce, é uma coisa que ele, tipo, ama na Terra, é doce, sabe? Isso já é um traço de personalidade que seria interessante, não! Meu Amiga, Deus, você tá tentando... esquecido do açúcar. Você tá tentando buscar razão numa série que não tem. É. Mas é que o legal é tentar buscar razão, porque é tanto furo. Tanto sabe furo. Quem não sabe faz quem, sentido. Sabe quem faria muito sucesso em Invasão Secreta? Sobe elas aí, Giovana. Pam, pam, pará! Ah, mas a gente tá elas falando fariam... sobre... Não, não, não. Eu tô falando que elas fariam muito sucesso em Invasão Secreta. Ah, isso pra é verdade. Conseguirem focar e não ficar desviando do assunto. Mano, você tem 6 episódios de 45 minutos. Não enrola. Menos, sabe? Porque esse daí tem 37. Graças a Deus. Podia ter 33, sido um na verdade, especial. Poderia. Podia. Podia ter sido um especial de uma hora. Podia. É. Podia. Mas, voltando aqui, porque o Gary pega lá todos os DNAs que o Nick Fury fez o favor pra ele de colocar todos em um pote só, porque fica mais fácil prático, colocar prático. Na máquina. Uma ampola, aquela ampola que você passa no cabelo pra hidratar, sabe? É isso. Exatamente, é, entendeu? E aí... Flaviane Silva! Reais. A Flaviane Silva mandou, tinha até DNA de quem não tava na batalha. É. Tudo quanto é lá. Foi DNA de todo mundo que já passou pelo MCU, entendeu? Tipo, todo mundo. E aí, beleza. Assim, vou ser bem sincera, que eu nem quis pegar com todos, só peguei que tinha o capitão aqui pra gente lembrar do capitão, porque eu gosto sempre de lembrar do capitão, entendeu? Então, só pra deixar aqui. Você, mas meu aí, Quem diria? Você acha que você tem atração pelo Chris Evans? Você quase bonito? Nada. Será? Quase nada. Quase nada. Nem sabia disso. Você nem fala disso direito. Que homem. Mas aí, chegou o momento da transformação final. Ele vai lá. Ele entra na máquina. E eu, enquanto eu tava vendo, eu falava assim, uai, mas já tá transformando? Que isso? Não tem nem mistério, assim? Aí eu falei, o Nick ali, parece que ele tá morrendo. Aí, na hora, eu já me toquei. Falei, não, não é. Não é Nick. Mas aí, quando surgiu o Skrull bolado, Skrullado, eu pensei que podia Skrullado. Ser Skrullado. O Skrullado. Skrullado. Ai, gente, não, ficou muito tosco isso. Ficou muito feio. Ficou muito ruim, mano. Ficou muito ruim. Ficou feio. Ficou feio. Demais, velho. É muito feio. Horrorosa. Não, gente, pelo amor de Deus. Ai, e aí, Deus. A gente tem a cena que
ele imagina que é o velho Nick, ele vai lá e ele vai dar um socão e ele vai matar o velho Nick. Aí o velho Nick faz o quê? Para ele e joga longe. Ele fala, uou, wow, o que que aconteceu? E quem que era ali? A Scruneris. Scruneris o tempo inteiro. Nessa, gente, essa fumaça de computação gráfica atrás dela ali, nossa, ó. Nossa, como tudo, é feio, velho. Tudo foi muito feio. Fumaça, não, foi como muito... é feio. E eles conseguiram errar na fumaça. A gente ainda vem depois de um isso aí filme. Eles fizeram, eles fizeram no After Effects, do jeito mais tosco que tem pra fazer. É. Não, não foi nem exatamente. Assim, um software super específico. Porque a gente vem de dois filmes que usaram fumaça, pelo menos se precisasse. Barbie e Oppenheimer. Oppenheimer os caras testaram pra fazer umas fumaças. Aí você vê um negócio desse. O Sandro Costa mandou, tinha DNA até do Wolverine, que nem na Marvel apareceu ainda. Se bobear... Ai, gente, foi muito tosco. Foi muito tosco, não dá. Nossa, mas... muito feio, velho. A gente achou muito ruim. E temos o nosso primeiro react da noite. Ai, gente. Vamos ver nosso react. Vamos. As... Eu queria dizer... A carinha da Nini, olha... Eu tava muito puta, velho. Tava tipo... A baba. A baba. Hã? Hã? Tá todo mundo com cara de... Tá todo mundo com cara de que porra é essa? Eu tô assim... Ai. Não foi... Vendo da merda, né? Que você tá vendo... Ai, Mas o Fábio... Fábio, ele o Fábio tá parece assim. Que é o, ele tá cheirando o ele tá é tudo eu falei, eu ia deixar ver a cara dele de tipo eu tô chocada. O Bruno Lima mandou aqui um comentário que eu não sei se é real, não pesquisei, estou confiando na informação de Bruno Lima. Parece que saiu a nota do último episódio no Rotten Tomatoes, tá com 13%. Ai, gente, tá alto ainda, hein? Ai, fiquei com dó, hein? Fiquei com dó. Fiquei com dó, mano. Com dó. Eu fico com dó dessas gente, coisas. Eu nunca tinha não, visto nada com uma nota tão baixa assim antes. Nossa, cara, mas foi muito ruim, fico cara. Com dó. Foi eu muito sei, mas ruim. Eu fico com dó. Eu vou pensar alguma. A trilha sonora é muito boa da série, gente. Vamos falar. É muito boa, amiga. Não, é boa, boa da série. É boa. É boa. Mas assim... É boa, a música é boa. A série... A gente vai falar isso mais pra frente, mas a série, ela não tá tão ruim aqui. Esse final foi um... O final foi horrível. É, não tava ruim. Não, tava. O início é bem bom. É. Natália, travou? Voltou. Vai. Sou eu agora, né? Você. Certo. E aí começa o fantástico quebra-pau, né? Estamos lá, meu Deus, a luta. Assim, She-Hulk já tinha falado que esse era um clichê que tava ficando chato na Marvel. O final que tem que ter uma grande luta de CGI. E o que que eles fazem nessa série? Eles fazem um final com uma grande luta de CGI. E isso que não entra na minha cabeça, cara. Eles já perceberam o problema, eles entenderam o problema, eles zoaram o problema e eles fizeram. Isso que me tira do meu prumo. Nossa, e assim, eu queria dizer que mais gente, pra frente... O quê? A enquete encerrou por algum motivo misterioso. Foi? Screw. Mais uma nova versão. Foi a Screw. Foi o Fabio. Kevin Feige ficou bravo. O Zé Boné. Zé Boné tá puto que a gente tá falando mal. Gente, tem mais super chat chegando. A gente vai precisar fazer um break em algum momento pra eu ler mais alguns aqui, porque eu vou falar. A gente vê o próximo react e aí você volta lá. Tem 45 superchats. Que isso? Gosto! Mas eu queria dizer que me perguntaram se eu ia pegar todos os easter eggs que apareceram. E eu queria dizer que eu me recuso, porque essa cena foi horrorosa. E eu não quero fazer isso. Horrorosa. Ai, gente, não. Não. Assim, sério. A gente não tava achando a série ruim. A gente tava tendo uma investigação. Personagens morreram de verdade. Isso é muito raro. Mataram meu Talos, entendeu? Mataram a Maria Rio. Ben Mendelsohn, como assim? Sabe, tipo, coisas estavam acontecendo. Não estava de todo ruim, mas aí chega nesse final, foi complicado. Muito. E aí, né,
enfim, fizeram aquele tour pelos poderes da Marvel. Me lembrou, sabe o quê? Sabe a cena do Pinóquio, do Robert Zemeckis? Eu não vi. Eu não assisti esse filme. Que tem uma hora que mostra os relógios que o Gepeto fez, e aí fica mostrando os cucos de... fazendo referência às princesas Disney. Então, cada cuco... tem um cuco da Branca de Neve, tem um cuco do Dumbo, tem um cuco de não sei o quê... da Alice, sabe? É tipo, olha, easter eggs. Essa cena me lembrou isso, cara. Foi horroroso. É assim, tô usando cortar o poder porque agora não, vamos desculpa, usar outro, a vamos anteninha usar saindo da cabeça dela. Nossa, que coisa horrorosa, cara. E como que o poder da Mantis funciona nele se ele também tem o poder da Mantis? Assim, ai, foi, gente, olha. Foi tudo errado. Assim, teve até a Belgrão até notou, para não falar que ela não notou os poderes. Eu peguei, ela notou. Eu peguei. Ela pegou o poder da Ghost. Que vocês é sabem quem que é Ghost? Exato, a vilã. Meu Deus do céu, Julia! Isso aconteceu. Teve esse poder que, assim, personagem que veio, que foi, que ninguém se importa. Tem uma hora que o Gary fica lá com a mão meio de múmia, assim. Eu disse, de que é isso aí? Sei lá, que coisa de feia. Múmia? É uma mão esquisita. Tipo, sei lá, tem uns anéis. Ai, é do cara. É do um dos filhos do Thanos. O Magrelo. É, sabe? Que é o que pega o Doutor Estranho no início. Total. É. O Lula Molusco. Como bem lembrou o Jorge aqui no nosso ouvido. Enfim, e entre esses poderes está está o braço do Drax. Que é isso que eu mexo. Mano, é muito feio. É muito feio. Olha isso, velho. Mano, não, e assim, se vocês reverem a cena, ele se transforma e aí cresce um muquizinho depois. Cara, é muito feio. É muito feio. Ai, tiro. É muito ruim, gente. Pelo amor de Deus. É muito engraçado. Enfim, a gente reagiu a esse momento também. Então, coloca aí esse momento, que, como a gente reagiu. Ai, meu Deus do céu. Eu tentei segurar a risada. É. Mas eu não aguentei, não. Eu não segurei. Ai, gente, pra mim é humor de primeiríssima qualidade, tá? Foi ridículo. Eu tava puta, eu tava brava. A Bel vendo o caos acontecer. Gente, é muito ridículo, pelo amor de Deus. É muito engraçado, cara, é muito ruim. Muito ridículo. Muito ruim, pelo amor de Deus. Vai, Lini, vai aí umas leva de superchat. Deixa eu ler, tem 50 superchats agora. Que coisa linda. Manda mais, galera. A gente tem o Fernando Batista Vieira, que mandou um comentário que eu não entendi. Mas pode ser que tenha sido um contexto ali do momento, e pode ser que que vocês entendam e vocês possam me dizer o que ele quis dizer com isso. Porque ele mandou só assim, ó, aberto e cerrado. Aberto. Não vou lembrar agora. Manda o contexto aí pra nós. Quando abre o Telegram? Pode ser. Talvez. Eu tava assim. Nossa, minha memória tá muito ruim. Tava assim. Tipo, porque estavam falando de coisa em espanhol. É verdade. Teve isso no Telegram. Eles estavam falando em aberto em espanhol. E cerrado. É o Telegram. Verdade. É o Telegram. Desculpa. Pronto. Bem lembrado. Então já fica aí sabendo de novo que o Telegram está aberto, por enquanto. E depois vai ficar. E depois estará cerrado. Estará cerrado. Do Telegram. Sim. Aí o Daniel Aquiles mandou: Marvel podia estacionar o carro para trocar o pneu, né? Literalmente só vi por causa das lives e ainda bem que vocês fazem as horas investidas valerem. Ai, que bom, meu. Que bom que valeu a pena, porque, Deus do céu, cara, foi realmente... Tá na hora de dar uma pausa e respirar e pensar no que fazer, porque tá ficando difícil. Tá feio. A Virgínia mandou: pra mim, a Marvel só usa essas séries pra apresentar alguns personagens sem gastar muito tempo de cinema e ainda ganhar o din-din no Disney Plus, por isso os roteiros meh. Mas 200 milhões? 200 milhões foi preso? É muito investimento. Pensa no apartamento de 300 metros quadrados que a Marvel tirou de você. Exatamente. Meu Deus do céu, Natália. 300 metros quadrados é muito grande, amiga. É muito grande.
O Luiz Buzzi Blumen mandou. Eu vou limpar. O Luiz Buzzi Blumen mandou. Boa noite, migas. Sobre o último episódio, eu só curti a parte da Emilia Clarke e da Marta Golpista, mas achei um roteiro preguiçoso, mega curto. Ah, Fábio, nunca ganharam em Itaquera. 2014, Renato Augusto Rei. Vai, Corinthians. Risos. A cara do Fábio. Itaquera. O Fábio nunca foi tão hétero como neste segundo. Ah, cara. O Lucas Rendan mandou. Vai ter a segunda temporada? Não tenho a mínima ideia. Eu acho que não. É. Tem nem... Eu acho que não. Talvez eles continuem a história dos Skrulls. Eu não sei o que eles vão fazer com esses Skrulls, cara. Próxima temporada é o Nick Fury e a Priscila indo pra Abu Dhabi, que é a trama do Sex and the City 2 que eu tô assistindo. Natália! Natália, eu assisti Sex and the City 2. Você falou Abu Dhabi. Não, eu tenho 50 superchats pra ler. Vai. Superchats. A Gabriela Paula mandou. A Gabriela Paula mandou. Monarquia das migas. É isso. Quem manda aqui é a gente. Isso. O Fernando Batista Vieira mandou. Patrícia, direto de Los Angeles, cidade construída baseada em Los Santos, do GTA. Correto. Sim. Correto. E cidade dos Leonardo... Anjos, do Power Rangers. O Leonardo Neves Correia mandou. Boa noite, migas. Hoje queria muito mandar meu react pra vocês. Até gravei, mas obtive zero reações. Ainda bem que live das migas veio pra salvar esse episódio. Mas a gente tá aqui pra representar os no-reacts também. Eu e a Ana, a gente representa os não-reagidores. A gente tá lá sempre... É. Hoje a gente reagiu, mas... É, mas normalmente... O Antônio Santos mandou. Gente, hoje a Marta Golpista aplicou o golpe no Skrull Rhodes. Aplicou mesmo. Correto. Foi o golpista. O Gabriel Bernardino de Oliveira mandou. Esse último episódio de Invasão Secreta recebeu meu selo de idol de qualidade. Como alguém aprovou isso? O que estava salvando é essa live maravilhosa. Selo de idol, com certeza. É isso. O Nildo Fernandes de Oliveira mandou. Amo vocês, mas meu sonho é ir no cinema com o Fábio. Vai ter um dia faremos um Cinemigas ao vivo e vai... Breve, faremos. É isso. A Jana Alves mandou. Aquela bosta de diálogo da Scruneris disfarçada de Fury com o Gary foi de chorar. De me reabastecer de alegria aqui. Cobertura nota 10. Já a série. É. O Luan V. Farias mandou 20 minutos de live sem falar da série. Por favor, continua. A série é só uma desculpa pra gente. A série é uma desculpa pra gente reunir. É o tema da festa. É pra gente decidir que roupa idiota a gente vai. É meio que isso. É, o Felipe Paixão mandou. Sendo sincero, eu gostei da série, mas minha primeira vez na live... Mas minha primeira vez na live sem estar gravada, só churrascando. Se eu fosse Fury, meu escrurido e usar o rosto do Fábio. Obrigado. Tá vendo, gente? É o nosso Ken, nosso acessório bonito, maravilhoso. Ele é isso. Tá aqui pra ser bonito. O Fernando Batista Vieira mandou. Cafungar a cremosa é bom. Francisco Mazui mandou. Oi, migas. No final do episódio eu fiquei tipo, não vão confirmar quando é que o Rhodes foi sequestrado, mas pelas condições físicas dele, parece que desde Capitão América Guerra Civil. É, não sei. Não sei dizer. Eles literalmente sofreu... deixaram em aberto para eles poderem decidir isso depois. Isso foi muito tosco. Nossa, é total isso. Ele sofreu um acidente. Isso foi muito tosco. Isso. Ai, vai, deixa de um jeito que não compromete. Vai. É, deixa. É. A gente pode falar que foi depois de Guerra Infinita, depois de Ultimato, a gente pode falar que foi depois de Guerra Civil, não importa. Mas tá tranquilo, sabe? A gente tá. É isso, tem essa brecha, isso foi muito tosco. O Pablo Araújo de Andrade mandou Invasão Secreta hoje, patrocinado por Toy Avengers de She-Hulk. Os Avengers. Saudades. Ó, saudades. O Gabriel Fossen fez um pedido. Gabriel Fossen fez o pedido encarecido. Ele falou, ao invés de falar da série ruim, vim aqui pelo terceiro ano consecutivo pedir façam live ou vídeo de Only Murders, por favor. Se não puderem, também tudo bem. Saiu um trailer. Saiu o trailer. E Mary Streep. Eu preciso assistir ainda. É muito legal. É muito legal. Então, ela tá uma série tão... Ela é tão gostosinha, ela é tão despretensiosa, ela é tão... Ela tá na minha lista, ela tá aqui. Uma delícia. Tá aqui pra assistir. Ela é bem sofozinho com o mozão. O Silvio César Rieschi mandou. Estou tão cego de raiva desse último episódio, a única coisa que gostei foi a Sônia debochada. Debochada. Sempre o Francisco Mazui mandou mais um. A Sônia é a marca golpista, né? Porque eu demorei pra entender quem era.
É Sonia Falsworth. O Francisco Mazui mandou mais um falando: e essa ameaça do presidente? Tipo, vão tentar peitar a nova Asgard? E esse discurso do vilão? Dava pra matar o Skrull Nick 10 vezes. E tipo, será que o Gary não pensou? Será que o Nick pode ganhar poderes aqui também? Gente, nada foi muito pensado nessa série. Nada, foi ridículo. Nada assim, sabe? Fez sentido. Na hora que ele pegou o negócio, era pra ele ter, podia ter matado. Não, tudo errado. É isso. É, ó, eu tô com 33, minha meta é 25, porque eu li metade. Vai. O Quintune SP mandou: o Skrull é o Zé Boné, pois se retirou pra organizar roteiro do que viria. Saiu isso. Só podem ter substituído ele depois de Ultimato. Olha, gente, acho que ele tá cansado, esse homem. Ele não tá sabendo mais, não tá conseguindo organizar as ideias, não. Tá. Não. O Theo Mendes mandou: primeiro superchat só pra reclamar dessa bomba. Ainda estou indignado que a Gaia virou a Samira da novela Mutantes. E realmente a Quake foi de Mephisto. Só a live pra me fazer superar tinha esse trauma. Tinha a Quake que a galera tinha tava a Quake ainda. Quake. Ah, gente, não dá. É, galera, é isso aí. Pois é. O Miga Marco Antônio Júnior mandou: o erro começou no episódio 5, quando o roteiro fez mais um vilão com um ponto social válido perder a mão atacando o que defendia, igual fizeram. Ah, é o que a Disney adora fazer. Ela cria um vilão que você fala, pô, ele tem razão, realmente. Tipo, o capitalismo é ruim. E aí faz ele perder a razão pra você ficar achando, ai não, a gente não pode achar que a gente tem que aceitar Bob Iger. Que você quer copiar a identidade das pessoas e ficar usando elas por tempo, pela vida inteira. Exato. O Fernando Batista Vieira mandou: mamografia é evidente easter egg. Eles pegaram 200 milhões e mamaram com todo o money. E os fãs, na maioria, mamaram ao receber essa série. Ei. Tá aí, tá na nossa cara o easter egg. Tá claro. E o Theo Mendes mandou: se os Estados Unidos estivessem tivessem minha casa, minha vida, nada disso teria acontecido. Nada. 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 Sandro Costa mandou: ah não, esse eu já li. Que é o do Nick que tava procurando com duas vendas. O Giovanni Beretta mandou: acho que o saldo geral da série é positivo, mas esse final parece até outra série. Ritmo diferente, posicionamento da câmera bizarro e diálogos vagos. Horrível. Horrível. O Jonathan Douglas mandou: não tem dinheiro pra lá fora, Bel. Vai, Pai. Não tem. Não tem, tem só 200 dinheiro. Milhões. Meu Bel. Só tem 200 milhões, mas não tem dinheiro pra lá fora. É isso. Tá, pode ir, que eu já cheguei na minha meta. Agora boa. A gente... Agora vamos dobrar a meta. Natália Bride. Vamos dobrar a meta. Sou é a eu. Natália. Porque no hospital de um único corredor, Marta golpista encurrala o Rhodes junto com o Nick Fury. É verdade. Um trisal temos aí. Você imagine o que aconteceu aí. A gente parou de fazer piada de quinta série, senti falta. O presidente fica naquela dúvida assim, ai meu Deus, em quem eu confio? Assim, ai, aí eles ficam lá, conversinha, vai e vem. E aí, finalmente, nossa, ridícula essa cena. Eu já tava pensando, puta merda, preciso comprar ovo, só tem mais um ovo na geladeira. Ai, e aí, finalmente, também, dão um comprei tiro ovo na cabeça do Rhodes Skrull. Vale lembrar que a Rava, nos quadrinhos, é uma pirata que muitas vezes luta com os Skrulls. E aqui, foi nada. Foi, assim, um nome. Eles, assim, nessa altura do campeonato, pra garantir que eles não vão pegar o nome de alguém, eles vão lá no banco de dados e digitam, assim, nome Skrull. E aí eles pegam, Rava é bom. E aí foi. É isso que eles fazem. Pronto, é isso. Não, cara, no episódio passado, a nossa Marta golpista deu lá um tiro na perna do cara, tipo, pra sei lá, mas... Ela arrasou na ceninha. Exatamente, aí já começa a se transformar. Por que que fica nessa... Atira. Atira na mão dele, então, pra você saber que... Pro presidente saber que é escuro. Pronto, acabou. O presidente vai falar de... Ai, putz, gente. Gente, vocês ainda estão procurando solução pra série que já acabou de falar. Tem que falar dos furos, tem que falar de todos os... Tem que falar de tudo. Tem que criticar. A gente tá aqui pra criticar. Mal feito. A gente vai botar o dedo na ferida. É o China na mão dele. Negócio e aí, depois de toda essa pataquada lá no hospital, que fica, não é. Ah, vamos ver. Ah, vai, mostra aí. Vai, não sei. A Skrulleris volta lá pra Skrullberlândia e liberta todos os humanos depois de matar o nosso querido Gary. É, né?
E é isso aí. Mata. Como ela matou? Foi de americana. Foi de biscoito de polvilho. Foi de Twitter, já era. Foi de Twitter. Biscoito de polvilho? Eu não sei, tentei criar um novo aleatório aqui. Tem que tentar, o importante é tentar. Tentei, biscoito de polvilho acabar logo. E aí, os líderes de Estado, o Martin Freeman... ganhou mais uma diária, entendeu? Não, gente. Lindo! Quando o Martin apareceu, eu amo ele, mas eu falei assim, nossa, olha quem tava na série aí também. Ah, esqueci tadinho quem tava dele, na série. Né? Ganhou um dinheirinho Rhodes... a mais, isso foi legal, isso eu fico feliz. O Rhodes foi liberado, teve que sair arrastado, porque provavelmente tiraram lá as próteses que ele usava pra andar, porque ele sofreu o acidente, né? E aí aqui, a Marvel ficou com medo de dar uma data gente, de quando ele foi sequestrado. Ele simplesmente... falou. Ouve-se a frase. Nossa, faz tempo que você tá aqui, né? Isso foi muito feio, cara. Isso foi muito feio. Depois a gente resolve isso, tá tudo certo. E aí, todos os humanos são liberados e podem andar tranquilamente por onde? Pela Scrooberlândia. Um local que é repleto de radiação e que deve matar todos em breve. E eles estão lá no porão da Scrooberlândia há anos. Há anos. E tão bem. Não tem um câncer, não tem nada. Ai, amiga, eles devem inventar uma história de, tipo, a gente fez uma preparação, uma sala especial com isolamento. Mas o que me irrita ia pensar nisso, que assim, é legal, assim, a gente tá falando besteira, mas vamos falar de como um roteiro funciona. Porque você controla a história e você controla os elementos que a pessoa que tá assistindo vai perceber. E aí, quando eles colocam lá o maldito fake Fury pegando as balinhas lá pra tomar os tic-tac anti-radioatividade, se tremendo todo, você pensa, esse ambiente é hostil para humanos. Você cria essa ideia na sua cabeça. Aí, quando chega no final e você vê todos os maninhos lá, você pensa, putz, tá ruim pra eles, como assim? Você passa a pensar nisso. Nossa, que roteiro cretino. Fiquei indignada. Não, e a gente tem que falar também sobre o fato deles manterem esses humanos ali. Pra Porque quê, né? É a prova, tipo, que eles são todos screw. Você tem lá assim, ai, será que é screw? Não... Ah, tem um humano, então não... é screw, mata ele. Mano! A não ser que eles estivessem usando a energia pra alimentar eles usam... Eu lembrei disso depois. É igual quando eles... quando eles sequestram a Capitã Marvel... Peraí, quando eles sequestram a Capitã Marvel no filme, eles fazem isso com ela, que é aquela cena que ela tá de ponta cabeça e as memórias dela ficam passando na telinha, que aí quando ela sofre os acidentes, levanta e cai. E aí, é a mesma coisa que eles ficam ali naquela mesma situação de Carol Danvers, inclusive a máquina é a mesma, porque eles precisam... Gente, eles só sequestraram aquela mulher que é a médica porque eles precisavam do conhecimento dela pra fazer o bagulho dar certo. Entendeu? Então ela tinha que estar ali pra eles poderem falar, putz, e agora? Como é que faz mesmo? Deixa eu ver lá no meu computador humano. Mas a médica não tava ajudando a Marta Golpista? Eu não tinha entendido que a médica era screw, honestamente. Eu achei que só se o que o outro eu fosse achei screw. Só... Porque ela eles tava liberaram ajudando. Ela no final. Eu sei, então. Foi por ali isso. Que eu percebi que ela é screw, mas antes eu achava que ela não era screw. Eu já tinha entendido. Eu achava que ela era screw. Humana. Eu já tinha que ela estava sendo chantageada ali. Ela tinha recebido um lugar para realizar as suas ideias que, tipo, a ética não permite. Isso pra mim tinha ficado claro. Que ela é uma grande besteira, né? Pelo amor de Deus. Resumo. Essa discussão é completamente irrelevante pro futuro da Marvel, pra série. Isso. O que é um problema também, né? Porque isso você cria todas essas coisas. Não, você cria todas essas situações que não vão levar a lugar nenhum, que as discussões não têm necessidade nenhuma e, tipo... É o que a Nath falou, tipo, a série te mostra um negócio, então você espera que isso seja resolvido de alguma maneira. É o mesmo caso do açúcar, você fica martelando na tecla de que ele tá comendo torrão de açúcar atrás de torrão de açúcar e isso não leva a lugar nenhum. Isso roteiro é um lixo. Não precisava nem ser nada grandioso, mas algo que trouxesse personalidade pro personagem, sabe? Que humanizasse o personagem. E não faz nada, é só bobagem, assim, muito ruim. Só fazer um parênteses aqui, o pessoal no TikTok tá falando que eles descobriram a cura da radiação, a Juliana colocou aqui. Chegou, inclusive, a 10 mil likes, 11 mil likes já no TikTok. Nossa, então, obrigado, todo mundo tá deixando likes no TikTok. Solta o dedo nesse like aí, que tá indo bem, que é uma beleza. E
E aqui o pessoal falando, ó, entendi, foi nada, a Mia falando, que episódio final horroroso. E, enfim, estamos nessa pegada também. Vamos lá, então. Aí o presidente, né, ele revela ser um preconceituoso safado, faz lá todo um discurso de guerra aos Skrulls. Em 2 minutos ele vira um fascistinha, assim, opa, mata todo mundo. Eu sou um imbecilzaço. É. Não indicava nada disso, mas tá lá, eu sou um babacaço. Detalhe, que ele apareceu 3 vezes na porra da série, né? Pois é. E aí, né, o Nick fala com ele e tal, e ele vai lá, faz todo o discurso pra matar todo mundo. E o velho Nick volta pra casa, né, volta o cão arrependido, né, com o rabo entre as pernas, como diria Chaves, pra pedir perdão. Falou perdão, fala, errei. Eu só quero amar de novo. Eu te amo. Olhou no olho dela e falou, se você puder me dar uma chance, eu aceitaria essa chance. E faria, e seria uma pessoa melhor. E ele quer amar. Ele só faz isso. Ele vai lá, deixa o recado e vai embora. Ao mesmo tempo, Scrunelis vai lá, faz uma parceria com Marta Golpista. Né, fala, vamos, se tem uma coisa que eu gosto nessa série inteira, é esse diálogo entre elas duas. É só isso. Porque pra mim eu tô aqui, a gente se usa, ninguém precisa não precisa de amor, não precisa de amizade, e é isso aí. Eu admito que nesse momento eu já não tava mais prestando muita atenção no episódio. Olha, pra mim já meu cérebro foi também já tinha desligado, foi um negócio muito tipo... Putz, foi a única coisa que pra mim eu falei, legal, gostei. Olivia Colman tá chegando como uma forte competidora para o páreo contra Valerie, não, Valentina. LaFontaine e Julia Louis-Dreyfus são as minhas maiores divas que estão aí na Marvel, né? Como é que vai ser isso aí? Porque eu só acho um desperdício, porque agora que a Marvel tá ruim, eles estão dando protagonismo para as mulheres, e aí eu acho isso basicamente machismo, mas enfim. Isso. E aí elas descobrem o quê? Que tem vários Skrulls em vários lugares, né? Nossa. Eu não entendi essa cena. Na hora que aconteceu essa cena, eu tava assim, que porra é essa? Eu também, eu fui entender só depois, pegando as imagens, que eu falei, entendi. Tem outros Skrulls de outras filiações. Outras mães. É. Ó, o Luiz tá mandando presentes aqui no Tic Tac. Obrigado, Luiz. Tamo junto, mandando chocolates, café. Muito obrigado. Então, bicho, queria isso de verdade. Não. Alô, Renato, traga aí um chocolatinho, um cafezinho, fica a dica. E aí, beleza. E aí ela descobre que tem vários Skrulls infiltrados, a gente fica tipo, será que a Marvel vai usar isso? Será que ela vai usar isso tão cedo? Porque todo o rolê dos Skrulls mesmo apareceu em 2019, a Marvel lançou trocentas produções depois disso, todo mundo esqueceu dos Skrulls. Anos depois, eles vieram lá e trouxeram os Skrulls de novo. Aí fica... Será que vai usar tão cedo? Sei lá. Fica aí o questionamento. Enfim, o mundo está em guerra porque um homem falou besteira, né? O presidente foi lá, falou uma grande de uma cagada e botou o mundo em guerra e os Skrulls estão um contra o outro e tem Skrulls escondidos e não sabemos o que vai acontecer. O velho Nick vê o mundo em guerra, vê que tem mais Skrulls, o caos tá acontecendo e ele faz o quê? Pega a nave e vai embora. Tchau, I have to go now. Meu Deus, eu juro por Deus que eu tive que pensar meio segundo aqui, porque quando você falou pega a nave e vai embora, eu ouvi pega na minha vara. E eu fiquei assim, quê? Fábio! Fábio, não! Se você for pensar... Eu não sei o que aconteceu. Eu tava pensando no Raulzinho. Não pensar, não, Fábio. O nome da personagem é esse. Não estaria tão errado. Ele pega a barra dele e vai embora. Ele literalmente faz isso. Tasca um beijão nela, fala, eu quero que você me veja como eu sou. Aí beija ela. Francisco Mazzu mandou um superchat muito bom aqui, que ele mandou, tira os Skrulls do meu planeta, Estados Unidos, Nova York. Eu fiquei tipo, como assim? É, americano sendo americano. E aí fica a questão pra gente assustar o Nerdola. Nick Fury é pansexual. Tá aí, ó. Tá, é verdade. Opa. É verdade. Pansexual. É. Pansexual. Tá aí. É isso aí. Pô, que doideira. Tasca o beijão na Skrull, vai pro espaço e depois veremos ele de novo em Bonde das Maravilhas com
A barba um pouquinho mais bem feita pelos trailers, né? Tá, ele deixou o cavanhacão crescer ali. Eu confesso que eu tô começando a ficar preocupada com esse filme aí, tá? Eu bem tô. Preocupada. Ai, gente, vai ser a série me preocupou. É isso que vai acontecer, vai ser. Tá complicada a situação. Ah, mas eu fico triste. Eu queria muito. A irmã Velani merece algo mais, mas enfim. Ela merece tudo. Mas você olha o visual do filme, você já fala... Já se empolga. O visual da Marvel tá... Assim, tá cansou. Não dá mais o jeito que eles estão fazendo. Enfim, foi pro espaço. Veremos ele em Bonde das Maravilhas. Enfim. E não teve cena pós-crédito. Acabou. Eu tava olhando os comentários aí. Quando eu voltei, tava eu, o Fábio tava falando, tava eu, a Bel e a Ana com essa cara assim, ó. Triste. É que eu tô pensando que eu queria muito que o Bonde das Maravilhas fosse bom. Mas a coisa que mais me empolgou no último trailer foi o jeito que eles trabalharam a música dos Beast Boys, entendeu? Como eles usaram o Interdelactic. Mas foi isso, acabou. Provavelmente não vai estar no filme. Não. Então. Pra quê? Chance baixíssima de estar. Nossa, enfim, foi isso. Mais legal com Beast Boys, mas não teve cena pós-crédito e a gente reagiu assim ao fato de ter acabado e acabado. O final é total John Travolta no final. Olha a minha cara. É tipo... Acabou. Eu assim, acabou, não sério. É possível. Não, ainda peguei o controle, passei pra frente e falei, não é possível que não tenha cena boa. Eu passei também. Eu fiz isso também. Então ficou. Ah, não. Será? Será que fizeram isso? Porque assim, aqui a gente tá falando na reunião de pauta. O trailer de Capitão Marvel saiu faz 5 dias. Segura? 5 dias? E solta de cena pós-crédito, pelo menos, sei lá. Exato. Aí o hype ia ficar maior, ou não, também, não sei. Eu já tava num ponto que eu tava com muito sono. Eu só queria que acabasse. Vamos, gente. Vamos, deu. Tá, eu já tinha me tocado que era esse que ia ser o final. Eu falei, tá, é esse que tá. Acaba. Tá chato. Ai, gente, honestamente. O Fábio também já tá olhando pro lado. E Fábio da depressão. Depressão já bateu, o cansaço já veio, já tava. Você vê que eu já tô em outra posição, já não tô nem mais encostado no sofá, eu já tô tipo. Vamos, deu, acabou. É o desespero, cara. Isso aí é dor, imagens de dor e desespero. Imagens de dor e sofrimento. Ó, gente, o Miga Marco Antônio Júnior. O Miga Marco Antônio Júnior mandou: vilão era o Nick, com uma vontade e promessa furada. Nossa. Gente, Nick. Ele, assim, ele comprovou que ele é incompetente, porque ele fez muita merda no trabalho dele. Tipo, isso daí da colheita, assim, eu tô indignada até agora que ele fez isso. Fez várias promessas que ele não cumpriu, não cumpre. Ele foi um marido ausente. Tipo, quem é Nick Fury, entendeu? O que que aconteceu? Cadê? Bom, eu tô vendo aqui que agora a gente tem que dar as nossas considerações finais em relação à série. Uhum. Eu já falei tudo que eu tinha pra falar dessa série. Eu não tenho mais nada pra adicionar. Eu achei horrorosa. Final das contas. Tipo, o saldo final pra mim foi negativo. É que é difícil, porque assim, o início, eu gostei muito do início. Só que eles foram pra um lado muito Marvel, que não precisava ter ido, poderia ter ficado. Mas ali, eu também acho que gostar mais... muito. É muito forte. Eu gostei muito de WandaVision, entendeu? Ah, eu gostei do início. É que a Bel é a mais Marvete. A Bel é a mais Marvete. Eu achei ok, assim, no começo parecia que ela não ia descarrilhar que nem ela fez no final. Exatamente. Uhum. And yet, here we are, sabe? Cá estamos, todo mundo aqui falando, Marvel, querida, vai tirar férias. Sabe? Nossa, assim, dá um vai. Tempo. Tá precisando. É aquela coisa de respira menos a mais, um pouco sabe? Ar. Do Coco campo. Chanel já ensinava que quando você vai sair de casa, você tira 3 acessórios. Eu não sei se são os 3, são 2 ou se é 1. Eu não lembro quantos são. É um. Enfim, um só. É, depende, se você gostar de botar muito acessório, vai lhe tirar 3. Mas é isso, entendeu? Tá na hora de diminuir, tá na hora de, tipo, é isso. Você concentrar não fala assim, em você uma não tem, coisa. Assim. Você não tem dinheiro pra pagar as pessoas pra fazer 10 séries, paga direito as pessoas pra fazer uma série muito boa. Pronto. Porque todas as séries da Marvel, acho que estão sofrendo de um mal parecido. Elas começam de uma maneira bem interessante. Você
me lembrou muito o que eu passei com Miss Marvel. Miss Marvel, eu comecei super empolgado. Nossa, o primeiro episódio, porque o primeiro episódio era ótimo. O primeiro episódio foi muito legal, aí o segundo foi bacana, e de repente você vai fazendo assim aos poucos. Pra mim, ela caiu do penhasco no segundo episódio. Tipo assim, ela não ficou ruim no segundo episódio, mas comparado com o primeiro, foi tipo... Eu ainda e tava aí ela botando caiu uma mais fé. Ainda. Porque sabe? Eu acho que ela teve momentos interessantes, ela teve um momento em que vira todo mundo vira Skrull, assim, na sala. Foi uma cena legal. Só que acharam uma solução boa pra não ficar todo mundo de Skrull toda hora. Só que, ao mesmo tempo, foi um negócio que, descarrilhou para um final para um dos piores, se não o pior final de série da Marvel até agora. Pior final. Ai, chato, você se importa com aqueles dois brigando lá no final? Não. É, não, cara... E, aí, e assim, a Marvel lançou agora um problema pra ela, porque o que ela vai fazer com os Crunéries? Ah, provavelmente vai fazer... Tava o lá ser o mais Vintimilha. Poderoso. Exatamente. É o Vintimilha em Heroes, tinha o poder de todo mundo também, só exatamente, deu é o ser mais poderoso da Marvel, você vai fazer o quê com essa mulher? O outro lá também tinha todos os poderes, eu esqueci o nome dele. O vilão. Eu gostaria de trazer um comentário aqui do Máximo. Siler. O Máximo Poder mandou. Vocês gostaram de She-Hulk, pô. She-Hulk era engraçada, pelo menos. She-Hulk era ótima. Engraçada. She-Hulk é ótima. Você não venha falar de novo. Você está aqui na minha casa. Você não vem falar de mal She-Hulk aqui. She-Hulk é bom. She-Hulk é divertido. She-Hulk é divertido. She-Hulk faz uma crítica justamente a esse tipo de final que a Marvel teve hoje. É. E o Jackson Vieira mandou uma verdade aqui. Eita. Calaram o homem. Calaram o homem. Agora você voltou. Ah, o Jackson Vieira mandou. Tô com pena dos X-Men entrar nesse universo zoado, de gente, verdade. Mas... para tudo, faz X-Men quarteto. Faz entendeu? Direito, tipo, exato. É. Ninguém quer ver o Super Skrull. Tipo, ninguém não. Quer ver. Eu ninguém quero ver o Wolverine. Eu quero ver a tempestade. Eu quero já ver o Wolverine também. Eu quero ver uma tempestade boa. Uma tempestade boa. Sabe? É. Deu, cara, deu. Foi, uma vampira boa também. Vampira. Uma vampira decente. Uma vampira tipo a do desenho, que eu achava ela sexy, sabe? Porque a do filme era um saco também. Ah, cara, saco. Tá na hora da Marvel fazer uma coisa que ela que eu nunca vi. Eu não lembro dela ter feito. Vocês me corrijam se eu estiver errado. Mas ela precisa cancelar uns projetos. Precisa. É isso, assim, tira três acessórios, gato. Anunciamos muita coisa. É? Essa série aqui não vai rolar. Essa aqui também não. Esse filme já era. Precisa cortar algumas coisas, tá? Com excesso. Porque eles só estão atrasando. Tipo, estão empurrando com a barriga. Gente, cancela. Cancela e começa de novo, sabe? Uhum. Não dá. Mas, só para vocês terem noção, tanto de a quantidade de coisa. Essa é a 11ª produção da Marvel no Disney Plus, tá? A gente considerou os dois filmes especiais, né? Os dois especiais do Lobisomem e do Guardiões da Galáxia. Então, gente... 11 coisas da Marvel no Disney Plus. E o Disney Plus surgiu faz pouco tempo, entendeu? É tipo, aí a gente entende por que não tá. Mas a gente vai deixar um questionamento aqui, que é quais dessas produções vocês acham que realmente vale a pena? Eu vou começar falando. Eu sei que vocês não vão concordar comigo, mas eu sei, Wanda, eu lá acho que... Lá vem ela. Mas, gente, pra mim, Falcão Soldado Invernal vale a pena, eu amo, eu já reassisti, eu gosto, eu tenho apego. Eu tenho apego, eu adoro, eu acho fofo os dois. Eu não consigo, eu amo, entendeu? Tipo, ali, quando o capitão vira capitão, ai, é tão lindo. Não, eu, tipo, eu amo, entendeu? Não adianta. Eu acho que os dois filmes, os dois especiais são muito bons, tanto o Lobisomem quanto do Guardiões da Galáxia, são ótimos de assistir. Tem que fazer esses especiaizinhos. Exato, é legal, é um extra mesmo, sabe? Loki também eu acho que vale a pena assistir. Eu acho que Loki vale a pena assistir. A gente tava até falando, né, que depois desse final, o final de Loki ficou, ó... É isso, vou rever a minha consideração de, nossa, que satisfatório, não. Tava bom. Gente, tava é isso. Bom. Gente, eu acho que talvez... Tem eco. Tá, esse ano ainda. Tem eu acho que talvez eles estejam fazendo essas coisas ruins pra você olhar pra trás e falar assim, ah, aquele lá não era tão ruim, né? Comparado com essa bosta aqui. Pode ser. Pode ser. Humilde opinião, pra mim, os meus dois favoritos, número um, são WandaVision e Lobisomem na Noite. Eu acho
que é isso, assim, eles ousaram, eles fizeram algo diferente, eles fugiram da zona de conforto e funcionou. É, eles podiam fazer muito mais isso, e que eu acho que eles iam conseguir atingir um público que é isso, assim, na minha concepção, o que eles tentaram fazer com o Disney Plus foi exatamente chamar outras pessoas para entrar para esse universo. Eles tinham na cabeça deles que eles iam conseguir fazer uma interligação de universo de TV e cinema, eles já sabem que isso não vai funcionar, porque não é o mesmo público. É, mas para mim é WandaVision, é, o Lobisomem na Noite, eu gosto muito do especial do Guardiões também, eu gosto de Loki. Eu acho que Miss Marvel trouxe uma coisa muito boa para Marvel, que é a Iman Vellani, que eu acho que ela foi uma adição assim, fenomenal. Tatiana Maslany também. É isso, assim, eles estão trazendo personagens ótimas e atrizes ótimas, na sua maioria atrizes, porque é isso, assim, a gente teve Olivia Colman, a gente teve Julia Louis-Dreyfus. Não tinha mulher antes, né? Aí não, eles tinha, não tinha, aí eles colocaram um monte. E agora tem. É... E eu, pra mim, são essas, assim, eu acho que todas as outras... O Arif, eu gosto de alguns episódios de O Arif também. E eu acho que a ideia que o Arif, é... Ele boa. Não teve impacto, sabe assim? Tipo... Não, não teve. Mas é isso, assim. Eu acho que pelo menos eles tentaram alguma coisa diferente, sabe? E é visível é, isso. É. Eu gosto da ideia e eu gosto de alguns episódios de O Arif. Não, e é tipo assim, Demolidor é algo que as pessoas gostariam de ver, sabe? Sim. Uhum. Agora, sabe? Ah, enfim... É isso, eu concordo com a Aline. O WandaVision, pra mim, foi super inventivo. O Lobisomem na Noite me impressionou. Nossa, muito. É lindo. Esse é um que eu quero rever. É, o Loki, eu gosto também da parte visual. Assim, acho que o roteiro peca, mas o visual é impecável. Traz uma coisa diferente. Traz o Loki sem camisa. Isso já é um belo ponto. Isso pra positivo. Mim não faz diferença, porque eu não me sinto atraída pelo Tom Hiddleston. Mas, tipo... Amo. É isso aí, deixa aí pras migas. Mas ele é um fofo e, pô, a série tem várias coisas interessantes, é diferente. Aí, pô, o She-Hulk também teve várias coisas legais que eu acho que trouxe de tentar fazer um diferente, mas já tava nessa leva de pagar mal o pessoal, não dar tempo pra fazer as coisas porque tinha que lançar de uma vez, e aí acho que isso, a série acabou perdendo por causa disso. A Iman Vellani é maravilhosa, mas a série também, gente, custa revisar o roteiro. Custa fazer o que a Greta e o Noah fizeram no Barbie. O que, que é fazer? Escreve o roteiro, aí você relê, aí você pede a opinião das pessoas, aí você relê de novo, você reescreve, você pede a opinião das pessoas, você vê se faz sentido para os outros além de você, entendeu? É isso. Você é trabalha isso. No texto. É isso. Tipo, o texto não sai pronto. Você tem que reescrever e reescrever e reescrever e reescrever para ficar um negócio coeso. É. E aí. É isso. É, escrever é a arte da reescrita, então a Marvel tá pecando muito, eu concordo com vocês, acho que é basicamente essas mesmo, Wanda e Loki, eu gosto de Loki também, e o Lobisomem da Noite, foi uma experiência bacana, mas fora isso, cara, é muito difícil, o She-Hulk tem seus problemas, mas ainda é uma série divertida, Miss Marvel... É engraçado, podia, né? Uma ter série sido, levinha, né? Assim. Miss Marvel podia ter sido um filminho, sabe? Podia. Não precisa ter sido uma série podia zona. Ter sido um especial. Podia ter sido igual então, o Lobisomem na Noite. É, você então repensar algumas séries, como elas foram trabalhadas, ao invés de serem séries, serem filminhos, ou minisséries, pelo menos, já daria um outro rolê. Né? Você teve oportunidades desperdiçadas, como o Cavaleiro da Lua, que era um personagem super interessante, que nossa, foi jogado Cavaleiro no da lixo. Lua é que é uma não, e o Oscar Isaac é Inza, sabe? Então, a Marvel ela está tropeçando no próprio pé nas séries. Começou com o pé direito, não podia ter começado melhor com Wanda, e depois disso... Não, e aí o maior absurdo pra mim é WandaVision e depois saiu o filme do Doutor Estranho e eles fazem o que eles fizeram com a personagem. Isso pra mim já mostrava assim que eles não sabiam nada do que eles estavam fazendo. A Elizabeth Olsen falou isso. Não saiu matéria isso, de né? Gente falando que o pessoal que fez o filme não teve acesso a WandaVision? É absurdo. A Elizabeth Olsen falou. A impressão que eu tinha quando eu tava gravando o filme é que ninguém tinha visto ou lido sobre Wanda. Ninguém então... tinha, de fato, visto ou era lido sobre Wanda. Era realmente isso, né? Era verdade. Gente, agora que eu lembrei que tem um Visão por aí ainda. Tem um Visão tá por aí. É, tem um Visão voando tem por Visão aí. Tem um Visão por aí. É. Muita ponta cara, solta. Tem os coisas lá de Eternos. É, o bichão de Eternos. O Celestial de Eternos que apareceu na Terra.
Tem Blade. Gente, o personagem do Kit Harington, você lembra? Ele já teve 12 filhos desde que ele foi anunciado na Marvel. Nossa, então, é o personagem do Kit Harington. Nossa, tem muita coisa. Mas agora a gente tem o momento mais esperado dessa live, que é o quê? O react de vocês. Como vocês reagiram a esse final. E esse é o momento que a gente ama, a gente adora de paixão, é o momento que a gente criou aqui com vocês, vocês super abraçaram a ideia. Então a gente vai assistir junto. Solta a Giovaninha! Tá bom. Ai, meu Deus. Vai ser um obrigado. Esquema aqui, gente, pra gente ouvir. Pedro, vamos assistir a live das amigas? Vamos. Você já viu o último episódio? Sim. Aí, você viu o que aconteceu com o vilão? Sim, o Grevic, né? Não é Grevic, Pedro. É Gary. Pedro, você... Sim, eu sou um screw. Vamos assistir a live das migas. Efeitos muito melhores. Ai, tô... Super Nick Fury. Era óbvio. Era óbvio. Era meio óbvio, né? Já sabe. Era óbvio. Era óbvio. Era óbvio. É screw, Nelly. Screw, Nelly. É screw, Nelly. Este foi o final do episódio de Invasão Secreta da Marvel. Ó. Não, amiga. Gente, a Marvel não faria uma palhaçada dessa com nós. Ele não vai ter meia hora de duração, não, gente. Hora de abrir o Disney Plus e... fomos tombados. É, eu estava esperando a Daisy Johnson no episódio de hoje. Parem de encher o meu saco. Ela não vem mais. A minha expressão no episódio inteiro foi de decepção. Eu acho que todo esse plot de invasão, os Skrulls, poderia continuar secreto. Porque a Marvel não sabe fazer algo bom com isso. Eu acho que só trouxe mais consequências pro futuro, né, Marvel? Haha, mais uma. E manchou totalmente a reputação do Nick Fury. Pelo menos essa série trouxe as Alhas das Migas, que foi a minha diversão. Porque a série em si... Sim. Perguntas ficaram mais do que respostas. Máquina de combate ficou sem combater. E a conclusão que eu chego, por enquanto, que o único alienígena verde que dá pra acreditar é o bebê Yoda. Mas que bobagem Marvel é essa? Ah, pelo amor de Deus, sem comentários. Rival, acorda pra tua vida que ele tá te dando gosto, minha filha. Vê se acorda. Destaque bem. Claro que arrebentou. Quero dizer que eu amo muito vocês, ligas, e a Linoca, que já conhece a princesa, e tá no quinto sono, né, filha? Migas, gente, eu falo com a princesa toda falando mais de nada. Mais uma cobertura e pro tornar mais uma série muito melhor do que ela realmente é. Chegamos ao fim a mais uma série da Marvel, né, que teve um começo muito bom, um meio mais ou menos, e um final de série que não podemos comentar. Mas, diferente da série da Marvel, a live da Amiga se começa super excelente. O meio é super excelente, o final também super excelente. Que decepção, Marvel. Só o She-Hulk que teve um final bom. E eu confesso que eu tava com expectativa zero pra esse final. Teve personagem mal aproveitado? Teve. Teve roteiro apressado? Também. Mas eu gostei. Se eu gostei, check. Eu venci. Ai, sim, amor. Amei. Ah, meu Deus! Secreta. Definitivamente uma série, né? Eu quero muito ver como que a Bel-Bel vai reconhecer todos os poderes pra colocar nos easter eggs. Boa sorte. Não sim, fiz né? isso. Queria ter gostado mais. Começou bem, aí veio assim, ó. Maravilhosa, né? Foi um linda. Final que existe, né? Meio muito corrido. Achei interessante, mas eu tô meio que. É, a série foi boa, mas o final foi bosta. Valeu, amigo. Amigas, tudo bom? Que final, né? Tô confusa, não sei o que vai acontecer na MCU agora. Vamos ver o que vai acontecer nos próximos filmes e seriados, né? Vão ter um monte. Beijo, amigas. Eu queria dizer que eu fui de 0 a 100 nesse episódio. Porque eu tava assim, ai, não tava gostando muito. Aí quando veio o Nick Fury Screw, eu fiquei, não! Aí era a Gaia, aí eu fiquei, silly! E foi isso, entendeu? Mas eu não fui. Eu tava no início, mas agora no final. Foi até a russa de emoções. De volta pros filmes da Marvel. E eu fiquei, é isso, Marvel, é isso. E agora é esperando The Marvels. Amigas, meu react de hoje é um momento... Ai, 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 cast! É um deu, deu por hoje. Não curti o final, achei o começo da série bem promissor, mas a gente segue seguindo.
Beijo. E muito episódio da Invasão Secreta, que eu achei muito incrível. Amei, feio, e todos os personagens, tchau. Ai, amigas, eu achei essa série uma bosta. Eu quis dizer que eu amei muito a série. E eu amei principalmente os Skrulls. Eles são certos de tomar esse planeta, Nick Fury babaca. Esse é o Fábio Gomes. Ah, Fábio Gomes. Ai, gente, que bom demais. Meu Deus. Eu tô amando essa produção muito essa. Criativas. Ai, meu Deus. Seria sido melhor ver o Pelé. Mas que coisa. Estou quieto. Não tem como. Maravilhoso. Calma que tem mais um pouquinho, tem mais uma ativado cena. Protocolo codificado de comunicação. Abra linha segura 0405. Confirmado. Seu Nick, o senhor não pagou a roteirista de novo. O roteiro não paga. O frigobar do senhor passou a noite desligada, despediu todos os DNAs. Foi tudo de flash na bilheteria. Ó, perdeu a amostra da Tremor, ela não vem mais. O Rodrigo Faro esquece. Só deu pra salvar uma amostra aqui de um monte de foca. Isso vai ser descontado no meu salário? Kaique! Olha só! Olha só, Invasão Secreta, não tem cena pós-crédito? É. A live da A live tem, no React tem. Gente, tudo. Vocês são tudo. Gente, eu quero ficar trilionária pra contratar todo mundo. Todo mundo. Não, entendeu? Gente, todo mundo assim, com apartamento de 300 metros quadrados. Eu queria falar, porque eu tive que dar uma picotada nos vídeos, tive que cortar um pouquinho, porque tava ficando muito longo. Tipo, quando eu coloquei, tava assim, com quase 10 minutos tudo. Aí eu tive que dar uma editada, assim, mas tá tudo ali, a ideia de tudo tá ali, gente, vocês foram muito criativos. Mano, foi muito maravilhoso. Parabéns, eu quero lançar nos cinemas esses reacts, tá tudo. Não, gente, tá muito bom. Não, tá, eu quero bom ver, eu quero que a live acabe logo, porque eu quero sair e assistir de novo na live. Sim, gravada, porque eu não consegui ouvir direito, eu quero ouvir o que vocês falaram direito, gente. Não, tá muito bom, tá muito foi bom. Foi incrível. Tiveram... Só para avisar, assim, tiveram alguns reacts que chegaram depois das três, né? A gente tinha combinado aqui das três, que aí não deu para colocar, porque se eu ficar parando, eu não consigo terminar o vídeo, a gente tem que começar a live, tem que me arrumar, tudo isso, tá? Só para avisar, mas todo mundo que chegou até as três, foi, entrou, foi. Ai, gente, amo! Tudo. Obrigada, vocês viu? Estão maravilhosos. Vocês são incríveis. Vocês são maravilhosos. Faz valer a pena ver Invasão Secreta. Exatamente. A Marvel não merece vocês. Então. Não merece vocês. A gente merece. A gente merece. A gente merece vocês. A gente trabalha para merecer esse, esse carinho, mas a Marvel não merece. Agora, gente, vamos para aquele momento que vocês estavam aguardando também. O momento... Ai, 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 ai. Eu nunca sei se tá tocando ou não. Eu também não, mas a gente canta. A gente canta. Olha, a gente já tá festival. Vamos lá pro nosso primeiro meme. Skrull Neres situando o Gary. Agora o pau vai torar! Entendeu? Se quer paz, amém. Se quer guerra, tu me fala. Agora o pau vai torar. Não suporto gente safada. Não suporto gente safada. Eu amo a Jojo, tadinha. Escritório Tiro de Justiça vai dar conta de quem, disso. De quem que é esse meme? Calma aí que eu esqueci de falar isso. É do Jeff Freire. Jeff Freire. Isso. Amei. Agora, o Brugo Zumba. A Becanin. Ai. É o fim de Invasão Secreta. E o fim de Invasão Secreta, que foi igual o fim de Toma Lá da Cá. Só no fim. E Toma Lá da Cá tem melhores efeitos. Socorro! A Natália perdeu tudo!
A Natália tá chorando. Bruna, a Natália tá chorando. Parabéns, gente, você muito conseguiu. Perfeito. Socorro, muito perfeito. Ai, meu Deus. Arrasou, é. Eu amei. Eu amei, agora eu quero ver tomar lá da cara. Ai, eu amo. É, tudo. Continuando nos memes de novela, que eu amo. O Iago mandou, fiquei 75% do episódio assim. Situação, Leonardo. Que situação. Que situação. Tá muito bom os memes hoje. Tá maravilhoso, hoje os memes estão maravilhosos. Hoje as amigas estavam muito criativas, estavam muito boas. Nossa, gente. Ai, próximo meme. Eduardo Cera mandou. Eu caindo na narrativa da Marvel do Fury sofrendo radiação até lembrar do trailer de The Marvels. O quê? Você tá me achando com cara de tosco? Eu não, por quê? Tá me achando com cara de tosco? Tô não. Claro que tá. Tô não. Você tá achando que eu tô com cara de tosco? O quê? Você tá achando que eu tô com cara de trouxa? Ai, gente, eu amo criancinha. Não, são maravilhosos. Agora, próximo meme. Matheus Oliveira mandou. Eu conversando com o Zé Boné após mais um final bosta de série. Eu tenho situado. Não quero ver você mais fazendo merda, não. Eu já tô fazendo, tô de saco cheio de você, das suas merdices. Eu preciso pegar você na rua fazendo merda, garota! Garota! Eu vou ter que conversar com você, falar uma bola pra você. Mulher, para, por favor! Não aguentamos mais as suas merdices. Para, por favor! Tô de saco cheio já de você. Tô de saco cheio já. Já deu, Zé Boné. Não dá mais. Por favor. Ai, mano. Próximo meme. Meme do Wesley, que é o episódio acabou e eu assim olhando pra tela. Eu amo esse meme. Fum é. É muito bom. Saudade do meu doutor Fred Nicásio. Saudade. Ai, gente. Ai, gente, tá muito bom. Vai, próximo meme. A Flaviane mandou. Resumindo a evolução de guerra de invasão secreta ao longo da temporada. Tava tudo meio médio, agora. Tava tudo meio médio, agora tá tudo meio merda. Eu não lembro o nome dessa menina, ela é muito engraçada. Ela é muito boa, a Tati. Ela é ótima. É a Tati. Ela é muito boa. Eu amo ela. Ela é muito boa. Ela é maravilhosa. Meio médio, agora tá ela fala, meio merda, ela fala, né? Você já ri. Assim. É, ela é maravilhosa. Tati Lopes. Tati Lopes, exato. Agora, próximo meme do Luiz. Ei, Luiz! A Emilia Clarke trazendo um final ruim de God para a Invasão Secreta também. É horrível. A mulher ela sabe trabalhar com finais ruins, né? Ela não eu pode gostei um final muito ruim que ela dessa quer mensagem. Eu, desde que a Nana Gouveia fez o famoso ensaio dela. O ensaio da história. No Furacão de Nova York. Pra mim é uma estética que eu amo. Não. É tipo. E eu gatos de dando trazer... close em cenários apocalípticos. É assim, uma coisa que eu amo. Eu gostaria de trazer um superchat que chegou aqui da Caterine Neves, que ela mandou. Se eu tivesse um centavo para cada vez que Emilia Clarke estivesse em um final de série, bosta, eu teria 2 centavos, o que não é muito. Mas é estranho que isso já tenha acontecido 2 vezes. É isso. Eu não é muito, mas, mano, ter 2 já é demais. Não meu, é muito, mas é muito, sabe? Enfim. Se você ainda contar o Exterminador Futuro que ela fez, né? Pelo amor de Deus, cara. A única coisa que não tem problema é as campanhas dela da Clinique, porque ela é linda, a pele dela é ótima, e você não, você não tem reclamações. É. O resto, gente, o filme que ela se apaixona pelo fantasma. Ai, não, é muito... Deus. Nossa, é. Eu tava louca pra ver se... Ai, ah, nossa, que fofura que vai ser. Aí tem o outro filme e dela, o Fantasma que é bom, ainda é gato. Que é com o Sam Claflin lá, mas você pensa 2 minutos e fica com a mão na consciência e fala, puta, tudo errado. Não, gente, não gosto desse filme, não.
Próximo meme, próximo meme. Do Matheus Augusto. Ele mandou: o Nick Fury, depois da Capitã Marvel, ter recusado a ligação dele. Vamos de Skrulnerys mesmo. Ela não vem mais, gente. Não vem mais. Ela não vem mais, gente. Eu não... amo esse meme. Eu amo. Esse meme, porque eu na amo. Lata ela não vem. Foda-se! É muito bom. E agora? Um dia essa gay saiu de casa decidida a entrar pra história. Foi isso que ela foi. Fez. Foi. Exatamente. Vou afrontar para entrar pra história. Isso aí. Agora... o nosso último meme da noite. Próximo meme. Vamos. Que o Carlos Lustosa mandou: meu pensamento após essa decepcionante final de Invasão Secreta. Não acho que quem ganhar ou quem perder, nem quem ganhar nem perder, vai ganhar ou perder. Vai todo mundo perder. Sempre mamar. É. Ai, Mamá Dilma! Salve, Mamá Dilma! Mamá Dilma! É isso, foram os memes de hoje. Uhul! Ai, as meninas estavam muito criativas hoje. Nossa, também. Gente, estão de parabéns. Maravilhoso. Estão de parabéns. Todas de parabéns. Mel, é você Ai. Ainda. Que a gente tem Ai, uma fanart maravilhosa. Eu tenho aqui, calma aí. Manda. Pode colocar. Arrasou. Eu tenho aqui que... pode me chamar de Rafa. Rafa Liano? Acho que é isso. Rafael, não sei. Rafael Rano, eu acho que é esse. Fiz as migas em uma ilustra. É porque, gente, foi todo pensamento aqui. Fiz as migas em uma ilustra com muito carinho no estilo do pôster de Invasão Secreta para homenagear as maravilhosas lives semanais que acompanham lá no Entre Migas. Aí tem uma... olha que linda que ficou, gente. Ah, nossa, ficou linda. Ficou eu linda. Amo quando vocês mandam desenhos. Eu amo. Arrasou. Maravilhoso. Ai, gente, assim, muito obrigada por todos vocês que fizeram essa bagunça com a gente. Foi assim, a gente baixou muito nível no começo. Foi a série mais séria. E mais soltada. Menos séria. E a gente se divertiu muito. Assim, foi muito bom. Que é isso. Acho que a maior prova de que ver série com a live das migas é melhor, talvez. É muito seja mais essa. Legal. Essa é a eu prova. Eu acho que a gente entregou mais do que o. A Foca nunca trabalhou tanto. Nunca. Ela chamou reforço pela primeira vez. Pela primeira vez, ela precisou de outras focas. Passamos ela pela vai... quinta série, por futebol, por foi de tudo. Relacionamento, musicais, foi. Tudo. É isso, a Foca, ela vai agora, eles formaram o Sindicato das Focas, vão entrar em greve, porque ela vai precisar ser melhor remunerada, pois ela trabalhou correto. Além da conta nessa leva de lives. Mas é muito legal ver a participação de vocês e de ver que vocês entram na nossa brincadeira, que realmente a gente é amiga, é sempre incrível, assim, é mais um gás para a gente continuar e fazer coisas novas e coisas novas que estão vindo pela frente, então sempre... muito, muito, muito obrigada. Espero que vocês tenham se divertido tanto quanto a gente. E agora, nós vamos revelar quem é o Skrull. Não, você não quer saber quem que as pessoas votaram, amiga? Então, verdade. Exato. Primeiro, a gente vai ver a enquete. As pessoas, eu vou falar quem foi que recebeu menos votos. Quem recebeu menos votos fui eu. As pessoas não acham. Ai, como ela é verdadeira. Né? Nunca mentiu. Ah. Tá. As pessoas votaram 15% em mim. Aí, em segundo lugar, a gente tem Fábio Gomes com 21% Skrull. Em terceiro lugar, a gente tem a Bel com 24% Skrull. E em primeiríssimo lugar, Natália Bride, 41% Skrull. E vocês acertaram. Ela, primeira vez! Ela o tempo todo falando sobre querer um lar novo. E ninguém arranjar um lar para ela. Essa não poderia ter sido dica maior. 300 metros quadrados. 300 metros quadrados. Fica ela não queria muito, ela só queria um lar para chamar de dela e ninguém nunca arranjou pra ela. Nossa, não, Deus me livre. Imagina quanto que é o condomínio de um prédio, de um apartamento de 300 metros quadrados. Tem que ser muito rico. Tá errado isso aí. O IPTU.
Pior que Nossa. O condomínio é o IPTU. Não, gente, não precisa. Assim como o mundo não precisa de bilionários, eu não preciso de um apartamento de 300 metros quadrados, mas gostaria de um apartamento de um tamanho de gente para poder viver. Seria legal. Seria bom. Tipo, seria bom, seria bacana, mas enfim, como um Skrull, estou aqui procurando um lar. Não é mesmo? Com então, mandem dicas imobiliárias para a Natália Bini, é isso. Certo? É isso. Vamos fazer uma permuta certo. De apartamento. É isso. Ela mora lá e você fica feliz com isso. O story pro dia, pro resto da eternidade. Pro resto da vida, tudo bem. Contanto que me deu um apartamento, tá bom. Tá aí. Mas é isso, gente. É isso, olha, gente. A gente tem aqui ainda, são 43 superchats. Meu Deus. E eu tô com sono. Então fica na minha conta essa. Eu não vou ler, peço perdão. É, a gente ama vocês, foi muito legal ver a participação de vocês. Eu li aqui, teve várias pessoas falando que o Nick Fury e a Capitã Marvel iam chegar nos planetas falando Attenzione, pickpockets! Pickpockets! É isso. Mas olha, é isso, agora tem um remix do Alok. Fica pique. Gente, muito obrigado a todos vocês. Muito obrigado também ao TikTok, todo mundo que participou do TikTok. Foram quase 25 mil likes, foram 23,7 mil likes no TikTok. A gente chegou a ter 300 pessoas, mais de 300 pessoas. Muito obrigado a todo mundo que está até agora na live. Então, solta o dedo no like pela última vez. Pela última vez! Elas vêm aí, quem? Pam, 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 pam. Parabéns a todas as focas que trabalharam muito. Uma salva de palmas para as focas que se sacrificaram. As focas de outras lives, isso foi muito legal. Temos todas as focas reunidas. Nos despedimos desta invasão secreta com as focas. Um beijo, tchau, gente. É isso, gente. Ó, vídeos agora de quarta e sexta. Muito obrigado. Lembre-se de se inscrever no canal, xixi like. Beijo. Beijo.